Pouquinho, mas não. Deixa eu baixar um pouco mais, então. Sem ver, rapaz, sem ventilador você não consegue, não, cara. Estamos ao vivo? Estamos ao vivo. Boa noite, sejam bem-vindos a todos aí, os dois que estão ao vivo aí, na live aí. Boa noite, galera. Pois é, galera. Demoramos um cadinho aí, por causa que... Você sabe, né? Vocês sabem, né? Sempre há imprevistos. A gente é enrolado. A gente é enrolado, você sabe disso. Bom, eu vou esperar. Infelizmente, vou ter que esperar. A gente esperar uns 5 minutinhos aí. Parece que só tem. Parece que só tem. Tem ninguém, isso sim, cara. Acho que só o Érico mesmo, né? Aí você perde o time e as pessoas pensam que você não vai entrar. Deixa eu ver. Boa noite. Só o Érico mesmo. Boa noite aí, Érico. Esperar aí uns 5 minutinhos aí. Ou a gente vai, não sei. Bora. Quem perdeu o horário tá perdendo a discussão. Bom. Opa lá, ele falou. Tá aí, tá. Ele tá aí, tá aí. Tá um sozinho já. É, já não estamos falando para sozinho aqui. Passa parede. É, já não estamos falando sozinho. Mas vamos aí falar de um assunto que é mais ou menos. Eu acho que não é mais ou menos polêmico, não. É um assunto polêmico que toda a geração ela teve um salto, né, de graficamente, né, desde a época dos anos 70 até hoje. Mas eu acho que hoje deu um pouco de. Estagnou um pouco o salto gráfico entre as gerações. Hoje você se vê mais. Você vê mais. Como é que fala? Estabilização de frame rate e resolução, Será? Né? Será? Nós vamos discutir hoje. Hoje a gente vai discutir. Hoje o papo vai ser bom. E sim, porque o que a gente mais vê é o que eu acabei de dizer, né, cara? A resolução e frame que deu uma melhorada, né? Que nas antigas gerações eram mais, menos estáveis, né? Tinha jogo que era 30, tinha outro jogo que era até 60, mas variava. Só no PC mesmo que você tinha uma experiência melhor. Mas, peraí. Ray Tracing, Nails. Ray Tracing. Pois é. Não, pois é. Aqui é só introdução só. Mas, antes de tudo isso, vamos aí para vinheta, meus caras. Eu sou fã dessa vinheta. Eu sou fã dessa vinheta. Voltamos do Papo Retro, galera. Como eu já disse aí, é um bate-papo complexo e duradouro que eu quero que vocês participem aí também, dê a opinião aí de vocês, o Érico aí, quem tiver aí mais. Eu acho que os gráficos top tem que vir com dos exclusivos, os multi, não sei não. Eu acho que isso aí depende muito, né, cara? É a Sony que tem muito isso aí, o Érico. Ô, Daniel, anota esse comentário dele aí, porque esse comentário dele, quando a gente chegar nas gerações mais recentes, é interessante a gente apontar isso aí, tá? Tem alguma coisa. Eu vou trazer uma coisinha sobre isso, inclusive. Bom, lá nos primórdios, né, do começo mesmo do que era uma tela, né? Que os caras conseguiram colocar um radar clicando para lá e para cá, lá em 1900, lá vai caixinha de bolinha, que eu não lembro a data. Se Você vocês sabe o nome lembram. desse jogo? Você sabe o nome desse jogo? Não. Tennis for Two. Eu sei que esse aí era o que os caras conseguiram assim, mas. Era um osciloscópio, não? Era um osciloscópio. Isso, vamos dizer assim, a pré-história dos videogames, né? Vamos dizer assim, dos jogos, né? A pré-história. Isso. Mas vamos entrar aí na primeira geração, que é a geração do Magnavox, do Atari, dos videogames aí que abriram as portas para, né? Que é a primeira geração dos consoles aí. Mas
Mas o primeiro, né, que veio antes da primeira geração foi o Pong, né, o Vini? Sim, sim. O Pong foi um clássico, né, que trouxe muita gente, revolucionou ali. A gente podia nos divertir, a gente podia interagir. Boa noite, Marcelo. A gente podia interagir com o que estava acontecendo na televisão. E virou uma febre. Tanto que teve 1000 clones. Sim. Que mudavam o nome, mas o princípio era o mesmo. Sim. Um quadradinho que se deslocava de um lado para o outro e você tinha dois pauzinhos ali, evitando com que ele atravessasse a tela. Agora Teve tantas variações, Nils, que tinha umas que era tipo futebol. Aí você tinha uma placa de plástico que você colocava na tela da TV. Mudava, né? Mudava. Seria isso o gráfico da geração? Analógico? Aí com esse Pong, né? Deu um estalo aí nos caras que eram os gênios dos videogames, né? Não, vão criar uma parada aí. Vão criar aí uns jogos com os cartuchos intercambiáveis, né? Que você trocava os jogos. Era algo revolucionário para a época, 1976, né, Alvine? É uma parada. O Atari, você fala? Não, o primeiro videogame, para quem vai deixar muita gente de boca aberta, porque tem gente que, infelizmente, tem gente que não pesquisa, né, Vini? Mas o primeiro videogame foi o Odyssey, cara, não foi o Atari. Não foi o Atari. Aí o Odyssey era um pouco mais rústico, né, cara? Era um videogame mais rústico e tal. E, de repente, o cara da Atari lá, que eu esqueci o nome agora, Bush, né? Como é que é o nome dele? Eu esqueci o nome, cara. É isso mesmo, mais ou menos isso. Ele deu um estalo lá, juntou mais os amigos dele lá de faculdade e tal. E o cara fez a Atari, né? Fez a companhia Atari, né? Que virou o videogame, que é o Atari 2600, né? Que conhecemos hoje, né? Engraçado, Neilson. Eu tenho uma curiosidade sobre o Odyssey, que ele veio aqui pro Brasil, né? E eu, apesar de não ter jogado o Odyssey, eu cresci ouvindo sobre o Odyssey, porque meus pais tinham. E antes de eu vir a ser concebido nesse mundo, eu ouvi muito sobre o Lorde das Trevas, sobre o jogo do Didi, que eram jogos que eles jogavam. Então, assim, eu sempre tive uma curiosidade para jogar Odyssey, e eu nunca joguei, mas eu ouvi muito sobre ele. Eu tenho uma opinião, eu tenho, sei lá, cara, eu acho assim, certos jogos ficaram na sua época e não tem como mais jogá-los novamente, porque, sei lá, cara, muito primitivo. É score, é uns negócios que não dá mais, cara. Realmente, quando assim, pra história aqui... Não, fala. E é muito sobre isso, né? Essa discussão é muito sobre isso, porque isso não fica preso na primeira geração. A gente, por exemplo, lá na quinta geração, por exemplo, a gente vai encontrar jogos que são jogáveis hoje. Então, esses saltos de evolução entre as gerações, em especial... gráficos e de refinamento de gameplay mesmo. Tem jogos, pô, da geração Play 3 que é injogável. Bom, aí a galera, se quiser ver, né, foi como a gente tava falando, o Eric falou, se não me engano, a lenda que estragava as TVs antigamente era por causa dos jogos como o Pong, que tinham muitas imagens estáticas e marcavam o monitor. É, porque os monitores antigos eram bem precários, né, cara? O Pong, ele não tinha imagem estática, porque eram três sprites, eram três objetos. Eram as colunas verticais ali, que ficavam para cima e para baixo, e a bolinha. É lenda. Televisão é lenda. Verdade que quando a ideia é boa, bem executada, o gráfico fica em segundo plano. Sim, mas... esse negócio de, ô Érico, eu concordo em certas partes, porque o cara que fala, gráfico não é importante, gráfico é importante sim, porque a gente tá jogando vídeo, ó o nome, vídeo game, o vídeo vem em primeiro lugar, entendeu? Exatamente. Se você falar que o gráfico não importa, você tá sendo hipócrita. É claro que se você joga, não tem como mais, hoje em dia não tem como mais um gráfico estilo Play 1 mais.
Por mais que o cara não queira fazer um gráfico 3D de top, de linha, ainda assim fica bonito ainda, hoje em dia. Inclusive, apesar de ser muito pessoal, porque para mim não importa muito, mas a gente está falando de uma indústria. E assim como você falou, vídeo. E nada melhor que você mostrar um salto de evolução tecnológica mostrando a beleza gráfica daquilo ali. Então, para a indústria, sim, é muito importante a parte gráfica dos jogos. E aí, Alex, boa noite, meu cara. Seja bem-vindo aí. Alex, que você... nunca vem na live, nunca, mas é sempre o Alex, aí. Você sabe que era para você estar aqui, né? Você não participa porque você não quer. Mas é que eu ia falar, continuando na linha da história, o Atari foi lançado em 77, o Atari 2600, cara. E como a gente falou, ele era cartuchos intercambiáveis, ou seja, você trocava os jogos, né? E eram jogos diferentes, que no Odyssey e no Pong, né? Você comprava o hardware, mas era só aquele jogo e acabou, né, Vini? Era só aquilo e acabou. Neilson, aí, você entrou nessa geração? Não, eu comecei no 8-bits, né, cara? Então acho que a gente vai ter uma... A gente vai ter uma noção parecida. Como eu entrei na 8-bits, comecei a jogar no 8-bits, quando eu fui apresentado pro Atari, eu achava... Naquela época que eu joguei Master e Nintendinho, eu tô falando em 1991, naquela época, quando eu joguei Nintendo e Master, quando o cara me mostrou um Atari, eu já achava muito primitivo, cara. Eu olhava aquilo e falava, não, não dá, mano. Não dá isso aí, não. Cara. Hoje eu acho mais ainda. Hoje, na hora que eu olho, eu falo, caramba, velho, como que os caras conseguiam? Mas vamos aí. Como é que eram os gráficos do Atari, né? Era aquilo... As cores eram bem simplistas, né, Vini? Mas perto do Pong... E do radar lá. Era do radar mesmo. Já era. Nossa senhora, pô. Mesmo porque, Neilson, pela primeira vez a gente conseguia ver através. Alguns jogos, tá? Alguns Sim. jogos do Atari. A gente tinha a representação daquilo que eles queriam passar. Quer um exemplo? Disney Fantasia. A gente conseguia. Apesar do Mickey rudimentar ali, a gente conseguia ver. Que era o Mickey. Não, mas aí você já tá falando bem pra frente. Não, sim, mas foi a primeira vez que eles... Ah, o próprio Boxing, que é um jogo mais antigo. Cara, olha só, você vê mesmo nessa geração aí, do Atari que nós estamos falando, né? Cara, você olha o Pitfall, cara. Você olha pra daquele jogo. Aliás, não é só o Pitfall, cara. Os jogos da Action Vision no Atari, eles são tão pra frente, cara. Que, nossa, cara, eles usam ideias de jogos de 8-bits, cara. Entendeu? Mano, Hero é lindo. Então, Hero, Pitfall, Heavy Raid, são jogos que você já olhava, já tava com um pezinho ali no 8-bits, cara. Mas você via que era muito primitivo. Mas as ideias eram boas. Só não eram extremamente bem executadas, porque, cara, o hardware... Era dos anos 70, né, cara? O próprio ET, você via que o personagem era o ET. Então, assim, acho que a primeira geração onde a gente começava a ter ideia daquilo que estava sendo representado na tela, era aquilo que eles, a gente conseguia associar. A gente conseguia ver o personagem, ver os cenários e identificar. Ó, isso é uma árvore. Ó, isso é uma bola. Tem muito lance também do cara mais ou menos da nossa idade, ou um pouquinho mais velho, né? Cara, não, eu joguei Atari. O cara enche a boca como se fosse... Chato pra caralho. Tipo, os caras enche a boca como se fosse o melhor. E Atari, você olha, cara... Não, como eu disse, não dá, cara. Assim, pra você estudar pra história dos videogames, ele é imprescindível. Mas só que ele é dispensável, cara. Ele não é um videogame indispensável, entendeu? Ele é dispensável. Você pode pegar, olhar um vídeo e ver como é que era. Eu não vou... Não, você vai lá... O Neus não vai pegar pra você... Cara, você tem que jogar esse jogo que... Não, você tem que pegar... Não, cara, não precisa você pegar um Atari. Dá uma olhada lá no vídeo lá, você nunca olhou, nunca viu, não sabe como é que é um Atari. Vai lá, dá uma olhada nos jogos lá, né, cara? Tem um jogo...
que eu indico do Atari, que é jogável hoje ainda, que é o Hero. O Hero, você. Ele consegue te dar uma. Ele consegue. É incrível o Hero, porque quando você tá voando, você sente o peso do boneco, você tem precisão no tiro, você tem precisão na ação. Eu acho que é um dos poucos jogos de Atari que é extremamente jogável hoje. Eu até E entendo divertido, assim. tá? Não, eu até entendo você falar isso aí que talvez é porque, igual a gente falou uns minutos atrás, porque a ideia que o jogo teve é muito à frente do tempo dele. Ele é um jogo de 83, né? É 8-bit quase ali, se você for Não, ele é parar um ali. jogo de 83 ou 82. Como é, qual é o ano que é? 82, né? Não? O Hero? Deixa eu ver aqui, mas eu acho que é 82, deixa eu ver aqui. Ele é um jogo que ele tem muita ideia de jogo à frente do tempo dele, ou seja, Sim, sim, sim. por isso que você acha ele jogável, mas sei lá, cara, eu não consigo pegar e indicar o cara para jogar, não, entendeu? Dá para indicar, Nilson. O cara que quer jogar alguma coisa da época do Atari, da geração do Atari, Assim, é um eu bom jogo. conheço, igual isso que eu tô falando com você, eu conheço os medalhão aí, né? Como a gente falou, Enduro, Heavy Raid, o que você citou agora, o Sexta-feira 13, né? Que era Bom outro também. nome. Que era outro nome, né, mano? Que eu não Oh, lembro agora. Halloween. O Halloween tinha a música tema do Halloween. Sim, que o cara ia cortava a cabeça, né, velho? Sexta-feira 13. Vários jogos ali você. Quer ver? Março Eu de vou botar. 84, viu? Hero é de março de 84. Eu vou botar um vídeo aqui para dar uma ilustrada melhor, né? Beleza. Pra galera dar uma olhada aqui. Compilação de Atari. Peraí, deixa eu entrar no YouTube aqui. Eu botei no YouTube, Alex foi gosta pra. de Hero. Verdade, Alex gosta muito de Hero. Pois é, Alex, assim, pra galera que quer entrar no retro gaming, e a gente acha que assim, igual o Nils falou, dá pra pular Atari? Até que dá, mas tem jogo que dá pra jogar, cara. Hero é um deles, Enduro é um deles, Pitfall é um deles. Gente, aquele do. Que são é um quadradinho, Adventure, que você tem que. É tipo um RPGzinho, assim, que você vai pegando a chave. Bom também. Eu vou compartilhar a tela aqui. Dá para vocês verem aí? Espera aí. Aí, dá para ver aí, Vini? Vou olhar agora, peraí. Dá pra ver. Cara, olha a perspectiva. Ó, esse daí é o Berserker, né? Sim. Ó, esse Shopper é Command. o Shop Comet. Aí, como a gente tava falando, tá, o som do jogo não tá alto, não. Não tá, dá pra ouvir, não. Não, tá tranquilo. Cosmic Ark. Parece um canal do amigo meu aí, ó. Olha a Assim, tá mostrando. perspectiva. Olha a perspectiva isométrica. Atari não fez feio, não, hein? Mas a gente via que a gente via aqui, vou baixar um pouquinho mais, peraí. A gente via aqui que há limitações, né? A gente viu que tem um salto gráfico ali dos Pong, né? Pro Sim. Atari, né? Com mais cores na tela. Mas mesmo assim, ainda tinha muito que evoluir ainda, né, cara? Né? Sim. E não é à E o. toa que o Atari virou uma febre, né? A Endura é bom demais! Oh, sim, ó, o Escape of Mind Master. Caminhando em corredores 3D. Cara, tem muita coisa boa, cara. Tem muita coisa boa. Olha, isso eu vou retirar o que eu disse. Dá pra jogar muita coisa de Atari, viu? Eu tô com vontade de jogar meia Cara, dúzia. Prog, mano. Prog é gostoso de a jogar. minha opinião é que são jogos casuais demais e tipo, sei lá, a minha opinião é que eu não consigo mais jogar. Eu não consigo indicar nada, mas fica livre, a pessoa Ô você Neilson, indica, tudo bem.
Sim, Entendeu? e ainda mais, Neus, que assim, eu te entendo porque, igual você falou, quando você jogou Atari na época, o preconceito bateu. Comigo foi do mesmo jeito, cara. Porque a gente vai comentar mais à frente que o salto foi muito grande. Sim, cara. Aí, ó, o Hero aí, ó. Da geração. O da Viracou geração. demais! Por exemplo, do Atari para a geração 8 bits, cara, foi um salto gráfico Muito enorme, grande, cara. muito grande, muito Muito grande. grande, cara. Principalmente os jogos de Master, que eram muito superiores aos jogos de Nintendinho graficamente, né, cara? Tô E falando, a gente tá falando. eu vou soltar uma polêmica daqui a pouco, tá? Quando a gente chegar na geração, a gente conversa. Sim. Neilson, inclusive, Neilson, você sabe qual console é dessa geração? E que fez até algum sucesso o estilo desses consoles? Game Watch. Ah, é, né? Aquele Game Watch. aí, ó, Portátilzinho da Nintendo. esse aqui também já joguei, ó, Missile Comando, entendeu? E sabe qual é uma curiosidade importantíssima do Game Watch? E, fugindo um pouquinho do lado de gráfico da coisa, da portabilidade dele, você sabia que foi o console que inaugurou o D-Pad? Sim, aquela cruzinha, né? Da Nintendo, né? Exatamente. A Spec-Man é horrível, pelo amor de Deus. Eu tô procurando aqui uns artigos melhor para dar mas você tem aí? Para dar uma, só para passar uma olhada rápida para não ficar meio perdido, cara. Cara, eu tô no celular, vai ficar horrível pra conseguir fazer isso. Tô dando uma olhada aqui. Eu tô com o computador aqui só pra apoio mesmo. A Mas como nível de você. informação. Mas como. Mas a, aí. Bom, chega a primeira geração, né? Como a gente falou. Que vocês estão vendo aí de fundo aí. Aí, ó, Pitfall mesmo, que a gente acabou de falar, já era uma coisa Bom assim. demais. Já era um salto entre a própria geração. Se você vê os primeiros jogos de Atari e vê o Pitfall 2 aí também, o The Lost Caverns, né? Você vê os primeiros jogos de Atari. E ver esses jogos aí, cara, esses são. Aí, ó, o joguinho de fazer pizza, né? Já Muito são bom, jogos cara. assim. Já são jogos que eram muito melhores, né? Que são. Gilbert! Ah, muito bom, Gilbert! Gente, que. Cara, River Raid, mano. Neilson, vou te falar um negócio. Eu quero jogar Atari hoje ainda. Tem muito jogo bom, cara. Pera aí. Obrigado, viu, Alex? É isso mesmo, Adventure. Secret Quest. Esse Secret Quest foi aquele da promoção da Atari milionária, né? Que eram três jogos, você tinha que coletar os itens, foi esse jogo. E outra coisa interessante dessa geração foi justamente isso, né? A forma como a Atari lidava com merchandising e tudo mais. Às vezes eles lançavam promoções envolvendo os jogos. Sobre Sim. pontuação, você achar coisas escondidas nos jogos. Muito bacana, muito bacana. Isso lembra algum. Quem copiou isso foi algumas revistas de videogame na época aqui no Brasil, né? Na época ali da Tectoy. Bom, aí que aconteceu? Chegou, né? Como a gente falou, passou, a geração foi de 77 até 83, né? E aí Exato. veio o desastre, né? Que os jogos começaram a sair demais, a qualidade estava horríveis. Do mesmo jeito que saía muito jogo que a galera curtia, saía muito jogo porcaria, né? E a galera pegou e começou a jogar cartucho fora. Não vem, o Atari não vendia do mesmo preço. E aconteceu o crash dos videogames, o grande crash dos videogames. Neilson, enterraram jogos no deserto. Enterraram os jogos no deserto. Todo mundo achava que era uma lenda e não é, porque. Tem um documentário Achava. no Netflix que eles mostram desenterrando os cartuchos lá no deserto lá. E o que que aconteceu? Nisso, né? Passaram-se em 83, no Japão, nasceu tanto
o SG-1000 quanto o Famicom, né? Que eram videogames mais regionais lá no Japão. E assim nasceu a geração, né? A segunda geração, que é a geração 8-bits, né, cara? Que é conhecida como geração 8-bits aí, né, cara? Você quer uma curiosidade? Ah. O SG-1000 é considerado segunda geração e o NES é considerado terceira geração. E uma coisa sobre o NES, ele começou meio... Os jogos eram bons, as mecânicas eram boas, mas graficamente o começo do NES foi complicado, tá? Se você pegar Battle Fight, Cuckooland, não, pegar ruim, Ice Climber, aquele Battle Tank lá, Tank não sei o quê, sim, Nailstone, tem jogo do SG-1000 que bate na boca graficamente. Um jogo de segunda geração, mas aí, terceira. Mas é isso que eu ia falar agora. Bom, aí entrando, a geração 8-bits, né, cara? Ela entrou, só que ao mesmo tempo, como o Vini acabou de falar, os primeiros jogos não eram tão impactantes, porque eles lembravam muito os jogos de Atari, né? Com os gráficos um pouco... as cores um pouco melhores, né? Só que a revolução veio... quando veio esse jogo aqui, galera, ó. Vou mostrar para vocês, ó. Qual será o jogo? Será que eu vou concordar? Será que eu vou discordar? Será que vai ter briga? Não, você vai concordar. Você vai concordar. Vamos lá. Só achar um canal aqui que não tem, como é que fala? Comercial. Não tem ninguém. Não, só gameplay, tem? Ah, tá. Ah, vai no Road of Gameplays. Não sei se é o Road of Gameplays ou o Road of Long Plays, é um negócio assim. Calma aí, deixa eu ver aqui. É só gameplay completa. Cara, tem um cara doido aqui, o cara dá uma de Sérgio, bota filtro no, nos sprites, ficou horrível, cara. Não, Sérgio, pelo amor. A gente sabe que você acha que tem um probleminha. O cara fica tudo embaçado, pô. Fica feio pra caramba. Eu vou deixar aqui. É igual essa galera que joga as coleções do Mega Man hoje em dia e coloca aqueles filtros pra ficar tipo desenho animado e fica uma porcaria. Vamos aqui compartilhar a tela. Bom, o jogo que revolucionou os 8-bits foi esse aí, ó. Que jogo é esse, Nilson? Explique para nós. É o Super Mario Bros. Mas, cara, o Super Mario Bros, cara... Assim, a primeira versão, o Vini, não era como a gente conhece o scrolling indo da esquerda para a direita, né, cara? Ele era diferente, ele era tipo de luta, né? Tipo um fightzinho, né? Mas o jogo, ele, assim, por mais que os gráficos deles eram melhores que jogos da primeira geração, mas a gente só foi ver diferença mesmo, assim. Porque os jogos antigamente, os jogos na primeira geração era como a gente falou, era score, bater recorde. Exatamente. E aqui não, aqui era passar fase. Até tinha o score lá em cima, lá, ou então o score você ganhava mais vida, né? Sim, sim, tá, em determinada pontuação você ganhava uma vida. Mas quando a galera que começou a jogar Mario e viu que tava jogando, e viu que Mario, esse primeiro Mario... Boa noite, Feru, seja bem-vindo, meu cara. Viu que era o Mario, cara, ele mudou tudo, né, cara? Ele mudou tudo, ele... Aquela proposta que a gente viu lá no Pitfall, cara, foi elevada ao extremo no Super Mario Bros. Graficamente, ele ainda é um pouquinho... ele herda um pouquinho do que era graficamente os jogos do Famicom. Contudo, cara, olha a fluidez da jogabilidade. Não, cara, é uma aula de game design, é um jogo excelente. Bom, vamos pensar como um modo da cabeça dos caras na época. Vamos dizer que a gente é um pouco mais velho e nós somos mais ou menos uma criança de
sei lá, 10, 12 anos, nós estamos em 1985. Vini, imagine, a gente nunca jogou Nintendinho. E a gente pega o cartucho do Mario e coloca e sabuga no videogame e vê isso aí, meu amigo. Nossa, mano. Neilson, você que ficou a semana toda jogando Ice Climb, Cuckooland, Balloon Fight, e tu sapeca esse jogo no seu Dynavision. Nossa, mano. Se o cara, tipo assim, era o jogo que você se encantava tanto, cara, o Mario, que enquanto você não visse o final dele, você não parava. E a gente era assim, cara. Não é igual hoje que a galera tem a biblioteca no Steam lá cheia de jogo e não joga nada. Não, cara. A gente pegava um jogo e enquanto não terminava ele, não sossegava, cara. E os jogos eram... E não terminava só uma vez, não. Tentava descobrir segredo, inventava história pros coleguinhas na escola. Aí, ó, isso aí, ó. Olha o Arpizone aí chegando. Ali, o cara que não quis fazer, ó, mas ele, ali em cima da... Esse cara é um forno. É, você faz o Arpizone ali, mano. Entendeu? Ó, Sancha777, saiba que você é um corno. Não usou o Warpzone. Bom, aí nós temos vários outros jogos que podemos falar aqui, que tipo, cara, nos anos 80 mesmo, né, cara? Dentro da Nintendo, o próprio Mario mesmo, né? Sim. Quando o Mario 2, ele foi o mais do mesmo, né? Eu tô falando do Mario 2 original, né, cara? Uhum, isso. Mario 2 original, não aquele lá que é o... E eu vou te falar um negócio. É, muita gente saltou esse jogo. E, gente, não salte. Gente, esse jogo, pra quem curte uma dificuldade acima da média, mas com fases bem construídas, mano, jogue Mario Bros. 2 original. Mas esse aí que Neilson colocou não é apenas o melhor Mario 2D, como que mostrou o que o Famicom podia fazer. Neilson, nem parece que é a mesma geração que estava rodando lá Balloon Fight. Não, como a gente falou, o Mario, né? O primeiro Mario, ele já foi uma revolução por causa do scroll, que não existia, foi o primeiro jogo, né? Que a gente acabou de falar que o Hero lá, ele até tinha, né? Você descia os níveis e tal, mas não tinha parallax, né, cara? Não tinha parallax scroll, né? A tela não andava junto com o personagem. Mas quando a gente viu aquilo no Mario, cara, foi uma revolução tão grande, cara, que você, assim, você olhava o primeiro Mario, o segundo Mario continuou, né, que a gente tava falando, é o mesmo jogo. Mesmo só que engine, o Mario, né? Só que o Mario 2, o americano, é outro jogo, tipo um ROM hack oficial. Tem Doc, nada a Doc ver. Doc Panic, né, um hack de Doc Doc Panic. Sim, é um negócio muito estranho. Até hoje, é um dos Mario que eu olho e falo, não, isso não... É legal, pelo amor de Deus. É legalzinho, mas o interessante do Mario Bros. 2, que é um hack de Doc Doc Panic, um jogo japonês, de um programa, de uma TV japonesa, né, que envolve uma história da Arábia e tudo mais, por isso que o Mario Bros. 2 tem super referências a pirâmides, essas coisas, já é uma geração acima de gráficos no próprio NES, né? Que você vê que a qualidade gráfica aumenta muito. Sim, mas é igual a gente tá falando aqui, né, cara? Tipo, eles só começaram a usar mesmo o poder mesmo do Nintendinho lá para 86, 87, ali no final dos anos 80, né? Eles começaram a descobrir o poder dele mesmo. Para você ver que os melhores jogos do NES... são os jogos dos anos 90, 91, 92, 93, 94. Foi até 94. Capcom! Mega Man fez sucesso, viu? Pois é. Mega Man fez história. Mas só que, cara, quando eu vi esse jogo aqui, ó, rodando no Nintendinho, eu falei, cara, não é possível, mano. Bruxaria essa? Nintendinho não, Dynavision, tá? Eu sei que você jogava no Dynavision, vem com essa não, malandro. Não, eu falo Nintendinho pra... você sabe. Ah, tô ligado. Aí, cara, quando eu vi esse jogo aí, cara, Mario, o Super Mario 3, cara, pra mim, é o melhor Super Mario já feito, cara. Por vários exemplos, pela quantidade de power-up, quantidade de fase, diversão,
E melhoraram mais ainda naquela coletânea lá do Mario All Stars, né, do Super Nintendo. Os gráficos, cara, ficou melhor ainda, cara. Maravilhoso. O Mario Bros. 1 e 2, eu não gostei muito do que eles fizeram ali no, nessa coletânea, mas o 3 ficou excelente. Cara, sim, né? Porque a jogabilidade do 1 e do 2 ficou meio estranha naquela coletânea. Sim. Os originais são melhores, mas agora o Mario, agora o Mario 3 é igual, a jogabilidade é igual. Cara, porque esse jogo ele já é perfeito, mano, na plataforma que ele saiu. Cara, eles quando não precisaram refinar nada. Esse jogo aqui, cara, ele era algo, assim, descritível pra época, cara. Era um jogo... A Nintendo, tipo... Eu, por mais que eu goste da SEGA, tem que dar mão tem que dar o braço a torcer, porque ela foi uma empresa muito revolucionária, entendeu? A SEGA também, cara. Só que, tipo, se não fosse a Nintendo, cara, naquela época, ela como nós falamos lá, os videogames ninguém mais queria saber por causa do Atari. E foi ela que fez, de novo, todo mundo se apaixonar por videogames por causa dela e do Mario, né, cara? Dos jogos dela, né, cara? Eu atrevo a me dizer que se não fosse Mario Bros. 1, não existiria Alex Kidd. Sim, cara. Porque o Alex ele veio pra bater de frente, né, cara? Com o Mario 1, exatamente. E eu acho assim, eu acho o Alex Kidd melhor que Mario 1 e 2, superior, cara. Com gráfico. Certeza. Agora, melhor que o 3 não tem como. Cara, o 3 não tem como, cara. O Super Mario Bros. 4, que é o Mario World, não é melhor que o Mario Bros. 3. Mas, tipo assim, como a gente tá falando de evolução, né, vamos pra não ficar muito tempo aí, né? Uhum. Cara, como a gente viu, o Mario 3, muito, um jogo muito bom, pá. Mas, cara, quando veio esse jogo aqui, cara, que foi outra coisa revolucionária que aconteceu no... Que aconteceu no Nintendinho, cara. É engraçado, né, Nilson? O Master System, ele tinha mais poder gráfico, mas... As desenvolvedoras conseguiam fazer milagres no NES que chamavam muito mais atenção. Como essas cenas animadas. Sim. O que é que acontecia, galera? Não existia, em 1989, Ninja Gaiden. Pra quem não sabe, o Nintendinho não tinha ainda cenas entre as fases, né? História e tal. Algo mais profundo que a gente ia ver mais pra geração 16-bits, que é até normal na geração 16-bits, né, Vini? Esse tipo de coisa. Sim. Mas na 8-bits, cara, quando a galera viu que história passando, movimentação, pá, cara, era uma coisa surreal, cara. Assim, graficamente, o Ninja Gaiden, ele não é um jogo feio, né? Mas ele não é nada revolucionário. O que é revolucionário dele são as cenas dele, né? E a própria gameplay dele, né? As cutscenes, né? É, sim. As cutscenes, como diziam antigamente, como dizem hoje, né? Até hoje. Que isso, ela é. Daqui a pouco o cara vai matar o mestre aí vai aparecer a cutscene, ó. Mestre paioso pra caramba, né, bicho? Esse primeiro mestre down, você acha que o jogo vai ser fácil, né, mano? Vai. Cara, olha que da hora. Responde essa daí, ô Vini, pro Érico aí. Cutscenes, limitação ou falta de criatividade? Nenhuma das duas, né? A falta delas, no caso, Érico, nos outros jogos que não tinham? Eu não entendi sua pergunta. É, ficou meio vaga, mas eu acho que ele quer... tipo assim, ele acha que a cutscene eram limitadas ou a falta de criatividade. Eu acho que nenhuma das duas... Eu acho que a cutscene não existia, né, cara? Mais do que isso, Nilson, eu acho que eles tentavam contar histórias, muitos jogos tinham na tela ficava do meio estático. No ar, na verdade a história ficava... Era uma tela estática, com texto, né? Ali no comecinho do jogo, alguns jogos conseguiam contar a história, e o jogo começava a fluir normal, não tinha a história
no meio entre as fases, como no Ninja Gaiden. Alguns jogos podem ter isso, podem, a gente pode até faltar pela memória, mas o mais memorável foi Ninja Gaiden. Sim. E assim, você vê que eles conseguiam comprimir as imagens, você vê, é só uma fitinha da tela ali, e muitas coisas de movimento, eles só transitavam a imagem. Cara, foi muito criativo a forma como eles usaram a limitação a favor deles. Muito bom. Eu só posso falar uma menção honrosa de gráfico, de jogo que fez também algum milagre mais no lado da SEGA no Master System? Pode, fala aí que eu boto aqui de fundo aqui para te dar um aviso, vai. Phantasy Star. Phantasy Star é um jogo que graficamente impressionava muito, porque nos combates a gente tinha um cenário muito vivo, personagens muito grandes. Quando você conversava com o NPC, você abriu uma visão em primeira pessoa, onde você via a vastidão daquele mundo. Quando você via o mundo no mapa, não era tão bonito. Baixa um pouquinho só o volume. Pronto. Ó, você vê que você já tem uma imagem da Alice aí, muito bonita. E é uma prévia do que o jogo ia te oferecer. Cara, por exemplo, você entra na casa, olha os personagens, os NPCs grandes. O mapa não impressiona tanto, mas quando ele, por exemplo, entra numa loja ou conversa com o Mas é NPC. o quê? O jogo de 87? Esse jogo aí? 86, 86. Aí, então, cara. Cara, maravilhoso, cara. Não por eu ser um amante de RPGs, mas existem histórias bem legais sobre esse jogo, de como eles faziam esses cenários, como eles comprimiam esses cenários. E Neilson, olha isso agora. Labirinto em primeira pessoa 3D em 1986. Tinha no Atari? Tinha. Mas fluido assim, nenhum Não. lugar você ia ver. Nem Não. computadores você tinha um labirinto 3D tão fluido assim. E Aí que a bonito, gente tá? vê que muitos nintendistas não gostam que fala isso, mas é aí que a gente vê o abismo de diferença gráfica que era o Master System com o Nintendinho, né, cara? Por Olha mais a que o Nintendinho. música. Olha a música de Dungeon. Por mais que o Caramba. Nintendinho se esforçava a fazer gráficos realmente bonitos, cara, o Master tava quase a geração na frente, cara. Né, cara? Sim, a SEGA pecou. Aliás, a Nintendo foi muito malandra em conseguir contratos de exclusividade e isso atrapalhou muito a SEGA, por um Sim. lado. Por outro lado, o lado criativo da SEGA pipocou. Os exclusivos da SEGA eram geralmente jogos muito criativos. Na verdade, nessa época a SEGA tava sozinha, né, cara? E Sim. para você ver que a SEGA sozinha, ela é muito criativa. Ela Olha cria esse jogos. cenário. Olha Ela esse cria. cenário. Só uma observação sobre esse cenário. Como era construído esse cenário de Phantasy Star? Essas imagens elas ocupam muito no cartucho. Eles faziam só metade da cena e espelhavam o resto para preservar memória no cartucho. Memória, né? Memória. Maravilhoso, cara. Olha a igreja, por exemplo. Cara. Ó. É igual o Vini tá falando aí, eu vou dar outro exemplo, por exemplo, né, cara? O Marcelo falou, muitos games incríveis surgiram nessa época, sim, cara. 8 bits, muito jogo foda saiu, né, cara? O Eric Sim. falou, meu primeiro console foi o Master, mas nunca joguei Phantasy Star, mas já vi cenas, é lindo mesmo as dungeons. É isso aí, o Vini pode falar, eu não posso falar nada. Érico, realmente é um jogo pouco convidativo porque ele é muito difícil. É um jogo que você precisa ter grinding, é um jogo injusto às vezes, mas tem uma história bacana. Foi o primeiro RPG de muita gente da minha geração, inclusive foi meu primeiro RPG. Por isso, a partir desse jogo, eu criei essa paixão pelo estilo. E é um jogo extremamente jogável hoje. Se você tiver Nintendo Switch, eu recomendo que você jogue a versão do Sega Ages, que ele tem balanceamento de dificuldade e tudo mais, ele é bem mais convidativo. Outro jogo, galera, que a gente olha assim. Peraí. Será que é ele? Vai lançar? Brava, Nilson! Lançou! Cara, outro jogo aí, ó, que a gente tava falando, né, cara? Que você já via o gráfico, que era, cara, as cores. Claro, já as cores já tava quase 16 bits já, cara.
Tá muito pô na tela, cara. Só pecou numa coisa. Que jogabilidade ruim esse jogo tem. Só isso. Eu não acho a jogabilidade dele tão ruim. Entendeu? Eu não acho. Eu, assim, não é excelente. Se eu falar que é excelente, eu tô mentindo. Mas ela ao ponto de falar bem assim, injogável o jogo não é. E é mentira. O jogo, a jogabilidade dele é escorregadia. A jogabilidade dele. Mas só que você acostuma. Você acostuma. Ô Neilson, eu sempre teve esse debate no meio retro game. A jogabilidade era escorregadia de propósito ou era uma falha ali na concepção da gameplay? E jogando o remaster, o remake hoje, tem a opção de tirar escorregada, mas o jogo deixa claro. Olha, o jogo não foi feito para jogar assim, porque tem movimentos que você precisa escorregar. Aquela escorregada para baixo, para você passar por debaixo das pedras. Então, eu acho que foi um elemento pensado, tá? Sim, cara. Eu acho assim, como você disse, a jogabilidade é um pouco escorregadia do original. Eu não sei por quê, se foi falta de tempo de ver isso, mas ela é escorregadia, sim. Eu acho que eles quiseram, assim, o remake dá essa impressão. Porque você pode tirar, mas eles explicam, olha, vai ter parte que você não vai conseguir progredir. Mas eu ia chegar nesse ponto aí, né? Que, cara, o remake, eu fiz análise lá, o remake eles consertaram isso e o jogo, cara. Eu não sei quem falou, acho que foi o Sérgio, não que não sei o quê, não vou jogar o remake, que é a mesma coisa. Não é. A jogabilidade do remake é muito melhor, mas nossa senhora, cara. Mas continua ruim, viu? É muito melhor, cara. Não escorrega mais, entendeu? Escorrega. Não escorrega. Tô te falando que não escorrega. Não escorrega. Então meu computador tá com defeito, porque eu escorrego aqui no meu computador. Não escorrega como escorregava no nesse primeiro jogo. Ah, nesse primeiro jogo aí, entendeu? Isso aí sim. Entendeu? Não é aquela jogabilidade horrível igual... Pô, a motinha, pô, era horrível você dirigir ela aí, né, cara? Aí, olha ela aí, ó. Olha ela aí, ó. A motinha, cara, pra quem, por exemplo, dá pra alguém nunca jogou o jogo, a gente que é a gente que domina mais a jogabilidade, apanha com a motinha, quem nunca jogou, cara, nossa, mano. Sabe uma coisa interessante, Neil, né? Se eu parei pra pensar agora, vendo Alex Kidd na geração de 8-bits mesmo, a Nintendo of America sempre teve essa mania de querer... Boa noite, Helder, seja bem-vindo. Boa noite, Helder. Sempre teve essa mania de tirar essa parte oriental dos jogos, essa japonesice dos jogos, quando traziam para o ocidente. A SEGA não. Por exemplo, não. Alex Kidd é cheio de elemento oriental, é muito nonsense. Olha o chefe. E, cara, isso era espetacular, cara. Isso também me fazia ver com melhores olhos os jogos da SEGA nesse momento. Como a gente falou, né? Pô, outro jogo aqui, ó, que... Lá no final do Master System, né, cara? E você via lá na final da geração 8-bits, né, cara? A gente via clássico como esse aqui, ó. Nossa! Muito cara, bom. Esse jogo aqui, ó. Igual eu e o Vini tava falando, a gente tava falando, cara, esse Sonic aqui, cara, o Sonic de Master, pra mim, é melhor do que do Mega, cara. Também assim, eu tô falando de gosto pessoal, galera. Não confundo a coisa. Eu não tô falando que o jogo de Master graficamente é melhor do que Mega. Não. Eu tô falando o conjunto da obra do Master. Eu acho mais massa, mais legal, mais nostálgico. Pra mim, cara. Porque na época eu joguei esse Sonic primeiro. Depois eu joguei o de Mega, né, cara? Sonic no Master System, assim como Castle of Illusion, a série... eles tiveram uma liberdade criativa maior. Eles não quiseram focar em fazer uma espécie de conversão direta do jogo original. Então, você vai ver elementos como... Na série Sonic do Master, como meios de transporte, você vai pilotar um submarino, você vai andar de asa delta. Então, assim, deu uma dinâmica para a gameplay muito interessante. Mais do que isso, a própria trilha sonora... Foi refeita. Refeita por quem, Neilson? E usa o cocheiro, o mestre, pô. Cara, então assim, a gente vê um cuidado. A SEGA usou o que ela tinha de melhor pra fazer o seu jogo pra uma geração passada. Mas então, é assim, aquilo, cara. A Nintendo nunca fez isso não, tá? Não, depois isso que foi pro Super Nintendo,
Pau no cu do Nese. É tipo o que a gente tava falando. Como a Nintendo tinha contrato de exclusividade com as empresas terceirizadas, ela tinha os melhores jogos na plataforma dela e a SEGA tinha que se virar, tinha que ser criativa ao máximo. Os jogos do Master não pode... Não podia vender... Não venderam mais que os jogos do NES, cara, mas em criatividade gráfico eram muito superiores, cara. Entendeu? Sim. Eram muito superiores, cara. Não é por causa... Não, você tá falando isso porque você era sequista. Não, galera, olha aí, cara. É só olhar isso aí, né, cara? Isso aí, ó. É só olhar aí, ó. Entendeu? Agora, pô, pra não ficar falando só de Master, por exemplo, cara, o Batman... Qual é aquele Batman que parece 16 bits ou o da Sunsoft? Isso. Cara, aquele jogo me impressionou na época, cara. Aquele jogo eu é esqueci bom, o tá? nome dele agora, cara. Eu tô olhando aqui no meu canal, pá. Até o Batman, o primeiro Batman, né? Não, ou você tá falando do Returns? Também é muito bom. Opa, eu acho que eu desci demais. Eu não lembro o nome, cara. Eu vou achar aqui, cara. Eu vou achar aqui e a gente continua. Pera aí. Tem o primeiro Batman, que é só o primeiro nome Batman mesmo, né? Batman Returns, é não? No, o, não é o Returns, não, cara. Caraca, eu não tô achando. Do NES? Do Nintendinho. É o Return of the Joker. Return of the Joker. Return. Cara, ele é uma parada tão fora do sério, cara. O Return of the Joker. A galera tá olhando aí, ó. Tá vendo aí? Cara, ele é... Dentro dos jogos 8-bits, aquilo que a gente já tava falando lá, cara. Assim, dentro do próprio NES, né? Ele rivaliza... Esse jogo aqui, ele rivaliza com... Olha só, cara. Sprites grandes. Muita cor na tela. Cara, ele rivaliza com jogos de Mega e de Super Nintendo, cara. Fácil, fácil, fácil. Fizeram... Olha pra você ver uma coisa. Fizeram versão 16-bits... E não ficou melhor, cara. Que satanismo não. É esse, cara? A versão do NES... Olha lá, ó. O Parallax Scroller lá das nuvens. Olha lá, ó. 3, 4 camadas, cara. O cara fazia bruxaria no Nintendinho, cara. Nessa época, quem lançava os jogos com qualidade, como a Konami, a Capcom... Cara, é só jogão, cara. É só jogão. Alex aí, ó. O dirigível. Concentrar tiro. Você concentra o tiro. Gente, é muito bom esse jogo. Cara, esse jogo é o Hanegan, galera. É um Hanegan, né? Você anda e atira, né, cara? Mas é um excelente jogo do Batman aí, cara. Com gráficos que beiram aí 16 bits, cara. Entendeu? Usa Parallax Scroll, usa um monte de negócio, cara. Que a gente só, como a gente falou agora, eu e Vini falou, que coisa que só assim, coisa normal que você via no 16 bits, Mega Drive, Super Nintendo, tem nesse jogo aí, cara. Você vê exatamente. A gente já tem o quê? Já tem quase uns 20 minutos tão falando da 8 bits, porque é uma geração tão, cara, que ela foi tão inovadora, cara, né? E essa geração aqui, eu recomendo muito, porque tem muita coisa boa, mas tem muita coisa ruim também. Mas vocês têm que saber separar, né? É por isso que a gente não tem tanto apego, porque assim, eu comecei também na 8-bit. A gente não tem tanto apego com a geração, com a terceira geração dos consoles, porque, cara, a evolução foi muito grande. Sim. Muito grande. Ô, valeu, Alex. Vai lá, cara. Até mais, mano. Abraço, Alex. Neilson, eu posso abrir a quarta geração só com a frase?
Uma frase, inclusive, que me marcou na quarta geração dos consoles. Você já vai buscar o vídeo aí pra nós, então, viu? Fala aí. Rise from your grave. Pô, você tirou... você tirou da minha boca, cara. Cara, pra quem é brasileiro e viveu naquela época, Altered Beast é o jogo que, tipo, você olhava aquilo ali, ouvia aquela voz, as vozes do jogo, você falava, cara, eu tô com o arcade dentro da minha casa. Cara, sim, tem um arcade dentro do meu quarto. Cara, é um jogo simples se a gente for analisar aonde essa geração chegou, mas ela já chegou com o pé na porta, mano. Tanto que o próprio console, Mega Drive, antes do Sonic, óbvio, ele era vendido a caixa. Eu tenho até aqui, vou até pegar aqui, só um minutinho. Momento, como diz o Neilson, um burguês safado. Deixa eu só colocar meu fone aqui, que meu fone é uma novela para encaixar no vídeo. Esse jogo aí, ele é mais ou menos o que a gente Neilson, chama... Olha a caixa. Eles aí. Exibiam... Um pouco mais pra cá. Aí. Eles exibiam uma tela de TV real com uma das imagens do jogo, que é a transformação na besta. Que no caso aqui é o lobisomem. Cara, esse jogo definiu assim, a abertura dessa geração assim, com muita força. Vamos aí, já que você já entrou na quarta geração, que é a geração 16 bits, cara, eu vou deixar de fundo aí enquanto a gente vai falando. Cara, quando o Mega Drive nasceu, que foi o primeiro console de 16 bits, a proposta dele era o quê? Ser o arcade em casa, né? Sim. Exatamente. E a SEGA cumpriu isso à risca. Porque, De cara, o primeiro jogo já... Sim, porque, cara, Altered Beast de arcade e de Mega, é claro que você vê percas, porque o jogo original de arcade tem mais cores, o sprite é maior, mas, cara... As vozes são melhores, mas esse negócio do sample não é porque a qualidade de som do Mega era ruim, mas eles que quiseram usar sample de baixa qualidade. Vou deixar logo usar um cartucho, deixar um cartucho. Que assim, conforme a gente vê muito, por exemplo, no NES, a evolução dos jogos é muito também função dos cartuchos. Sim. Porque os componentes iam ficando mais baratos, então fazer jogos com mais memória ficava mais barato. Não, então, assim, com menos memória, você comprime mais os samples. Eu tô falando isso aqui, Vini, porque fica... Porque tem uma mística na internet que é o seguinte: ah, o som do Mega é ruim. E o som do Mega não é ruim, cara. Neilson, nunca foi metais, ruim. Cara. Os metais do Mega pisam nos pentinhos. Aí os caras falam bem assim: não, aí você tá sendo. Como é que o som do Mega é ruim? Tá, o jogo lá eu joguei e o do Super Nintendo é melhor. Beleza, cara. Existe realmente jogo que no Super Nintendo é melhor. Só que, cara. Eles botavam vozes piores, não era porque, como o Vini acabou de falar, é porque o cartucho na época era muito caro e não tinha como você botar, por exemplo, logo de cara um cartucho de 32 mega que tinha as melhores vozes, os melhores tudo, porque era caríssimo, cara. Ia ser 100 dólares no jogo. Era muito caro, cara, então... Ah, aí já vem o cara, não, isso aí é desculpa, não é, cara, pega aí jogo aí mais pra frente e você vê, cara. Neilson, que ó a música dessa fase, ó a música dessa fase. Mano, falar que o som do Mega é ruim, não. Ó o eco da caverna, eles tiveram cuidado de fazer o eco da caverna nos efeitos sonoros. Ah, para. Isso é da lista dos primeiros jogos do Mega, cara. Bom, a geração 16-bit já chegou com o pé na porta, né, cara? Com Altered Beast, como a gente fala aí, é um jogo muito igual, assim, muito parecido com o do arcade, muito fiel. Como a gente disse, a versão de arcade é superior, mas assim, a versão de Mega é muito boa. Boa noite aí, Darley.
Seja bem-vindo. A pauta é livre, cara. A pauta a gente não fez, porque se fosse fazer uma pauta, nossa senhora, ia dar muito trabalho. Ia ter que então, fazer cinco gente... lives. Boa noite pra você aí, mano. Rapaz, e aí, cara, outros jogos, né, cara? O Altered Beast. Outra coisa que, pra gente finalizar do Altered Beast, é aquele jogo que tava começando. É Ame ou Odeie. Muita gente fala que Altered Beast é ruim hoje. Altered Beast não é ruim. Ele tá lá do mesmo jeito, cara. É porque a galera quer comparar Altered Beast com Final Fight, pô. Não tem como, cara. E até pro propósito, né? Até pro propósito da nossa live, é sobre salto gráfico, salto, o salto das gerações visualmente falando. O Altered Beast representa bem esse salto, né? Da terceira pra quarta. Sim. É claro que tem muitos jogos de 8 bits que a gente não falou, que tem gráficos maravilhosos aí, cara. Muito, muito jogo bom. Mas, cara, quando... Pô, imagine, cara, um cara em 88 jogar isso aí em casa, Vini. Poxa, cara. E assim, a gente tá fazendo até um contraponto com a terceira geração, quando a gente falou do NES, de jogos de entrada ali, que tinham gráficos que, às vezes, não se diferiam muito dos jogos da segunda geração. E a quarta geração já entrou de voadora com esse jogo, tá ligado? Então, assim... um salto gráfico assim de cara melhorou muito depois disso, mas você já vê um salto muito grande já na primeira leva de jogos. Outro jogo aí, fala aí, outro jogo aí. Outro jogo da Sonic the Hedgehog, por que não? 91 já, a gente já tava com. Não tem outro um jogo dos anos 80 que você curte, não? Anos 80? Do Mega? Phantasy Star 2, bonito também. Ah, é? A gente tem Super Hang-On, muito bonito. Vou botar aqui. Shinobi! Revenge of Shinobi, pronto! Sim, cara, sim. Pronto! Ia falar dele agora, cara. Em relação ao Marcelo de Jesus, falando de trilha sonora muito boa, sabe qual é um jogo que tem uma trilha sonora? Que o povo fala, que o Super Nintendo faz som orquestrado e faz, tá? Final Fantasy VI, por exemplo, tem uma parte que parece que a moça tá cantando. Mas, cara, o Mega Drive também sabe fazer certas coisas, tá? A trilha sonora de Columns. Putz, nossa, é maravilhoso. Aí você vê uma trilha sonora dessa aqui, ó. Ah! E fala que o Mega é ruim, cara. Fala que o Mega é ruim, cara. Não tem como, cara. Ó, a trilha pra mim desse Shinobi, ela lembra, sabe o que pra mim? Cara, como eu era muito moleque de ficar no fliperama, o que que acontece quando você tava fora do fliperama, cara? Quando você chegava perto, cara, você ouvia o batidão das máquinas, os barulhos das máquinas lá longe. E isso que o Shinobi tem, cara. Aquele barulho lá de longe, cara, do fliperama, cara. Você fala, aquele batidão, né? No arcade, nossa, isso era muito, mano, importante, né, cara? Pra você meio que chamar atenção pro seu jogo, tinha que ter uma trilha sonora chamativa muito também, boa, né? Os videogames absorveram isso nessa época. Cara, imagine o cara em 89 jogar Revenge of Shinobi, cara. Puta! Não, olha joguei, Ninja Gaiden, olha aqui. Olha aqui. Olha o Ninja Gaiden, por mais que eu goste de Ninja Gaiden, e você olha o Shinobi, cara, não tem comparação, mano. Não tem. Pelo amor de Deus, mano. Ah, por mais que a gameplay do Ninja Gaiden seja mais dinâmica, cara, Shinobi é incomparável. Cara, e esse jogo é satanicamente difícil, velho. Puta Sim. que pariu, mano. Cara, sem o cheat de Shuriken Infinita, eu não consigo salvar a namorada dele. Não eu dá, velho. Demora muito pra matar o último chefe. Não dá, cara. É muito apelo, mano. Eu até zero sem o cheat da Shuriken Infinita, mas eu não consigo matar o último chefe a tempo pra resgatar a namorada dele. Aí, ó. Esse foi a primeira line-up, né, dos jogos 16 bits, né? Foi que a gente falou Altered Beast, aquele o Alex Kidd lá, a continuação que eu esqueci o nome agora, né, cara? É mesmo, Alex Kidd. É bom, viu? Zerei esses dias, muito bom. E Shinobi tem, eu acho que são 5 ou 6 jogos, né? Sim.
Shinobi, o mais se destaca é o 3, né? Mas como a gente tá falando de início de geração, esse representa bem também, tá? Eu gosto muito do Shinobi 3, cara, mas não sei por que o Shinobi, o Revenge of Shinobi, ele tem uma magia, ele tem um, sei lá, cara. Pra Eu não mim sei que, também. eu não sei se Pra é mim também. nostalgia, eu não sei falar que é, se é isso, mas é para mim Neilton, é excelente, cara. uma pergunta. Deu vontade de rejogar Shinobi. Qual que você pega para rejogar? É o Revenge. Eu também. O Shadow Dancer também é O muito bom, mas. Shadow Dancer, ele é muito bom. Mas só que, cara, na época o lance de encostar. Até hoje isso me irrita. O jogo que tem uma. É de encostar e morrer, velho. Porcaria, mano. Não dá, mano. É muito apelo, cara. Atrapalha, É atrapalha. muito apelo, cara. É, hoje em dia, por exemplo, uma mecânica que não rola mais, né, cara? Não dá, mano. Sim. Porque os caras. Eu até entendo isso na época, porque o jogo era curto e não tinha como. É, agora, pô, hoje em dia você colocar isso no jogo é muito zoado, cara. Vivemos numa geração onde as pessoas estão cada vez mais sem tempo, né? As indústrias disputam o seu tempo em plataformas de música, em plataformas de filmes. Eu Então, assim, concordo. essa repetição de jogos, você tá morrendo toda hora e voltando, já não é tão, já não tem esse apego. Eu concordo assim, cara. A pessoa quer jogar no save state, joga, galera. Só que você tem que saber jogar, cara. Tipo, vai jogar, passa duas, três fases, salva. Passa mais uma. Não fica tipo assim. Vai, faz um negocinho e salva. Faz outro negocinho e salva. Cara, aí você não. Você perde a. Como é que fala? Você perde a essência, né, cara? Eu vou além. Jogue da forma que for mais conveniente para você, mas jogue. Sabe? São jogos que merecem ser jogados. Sim. Porque eu acho que perde a essência do jogo, Sim. né, cara? Você ficar É toda hora muito sobre. salvando. Toda hora salvando, né, cara? Eu geralmente eu uso save state no começo da fase, final da fase. Em jogos assim tem continue ilimitado e tudo só. Passei da fase, save state. Puxar a música dessa fase é maravilhosa. Pô, Que jogo cara, bom. vamos falar de Super Nintendo para não. Pra Cara, galera não ficar enchendo o saco. aí passou o quê? 1900, chegou 1990, chegou o quê? Super Famicom, né, cara? Exatamente. Aí, com o Super Famicom, qual o primeiro jogo que veio com Super Famicom? O Mario. E o Sim. FZero? Sim. Foi os primeiros jogos, né, cara? Eu sou suspeito em falar porque eu amo jogo de corrida. E o que o FZero fez foi Opa, espetacular, né? Porque. deixa minha carroça. A carroça agarrou aqui. Certo. Vamos falar de Super Mario World primeiro, então? Não, vai falando, pode falando. Não, é sobre o F-Zero. É incrível como a Nintendo conseguiu fazer um jogo tão rápido, né? Com a sensação de velocidade muito boa. A Sega era famosa pelo seu processador mais veloz, de ter jogos com uma sensação de velocidade muito melhor. E a Nintendo usando recursos do hardware dela, né? Que é o Mode 7, que faz aquela impressão de cenário 3D. Eu acho que pela primeira vez ali. A gente teve uma impressão tão fluida de 3D, por mais que a gente Tá tenha aparecendo minha discutido. imagem aí? Cara, tá travado aqui, cara. Tá travado no, numa busca do Mario aqui. Não, mas a minha imagem da webcam, tô falando. Tá aparecendo, tá aparecendo. Porque pra mim o navegador travou aqui, tá? Travou o PC, tá Tá. tudo, cara. Travou o PC, tudo. O navegador tá travado. Mas ainda sobre o F-Zero. Por mais que a gente estava discutindo sobre o 3D maravilhoso do Phantasy Star, quando você entra numa dungeon, o F-Zero, você, cara, você faz um giro 360, pô, 60 frames, mano. Isso em 1990. Assim, naquela época trouxe muita coisa, né? Como a gente falou lá, Pilot Wings, putz, que jogo que mostra assim, quanto a SEGA. Mostrava o salto gráfico ali com o Alter Beast, a Nintendo mostrava novas maneiras de jogar videogame, né? O Mode 7 com a aproximação, os sprites se afastando sem estourar,
Cara, esses recursos gráficos que eram mais característicos da Nintendo davam Eu, mais dinâmica em assim, gameplay. naquela época eu achava muito bonito essas paradas aí, ouvindo. Eu também. Plot Agora, Wings era muito bonito. assim, o Mode 7, né? Sim. Agora já hoje eu acho zoado pra caramba, mano. É, cara, parece uma imagem esticada, né? É muito zoado. Aí, agora que destravou aí. Cara, esse jogo aqui pra mim é outro jogo nostálgico. Ele não supera o Mario 3, mas é um jogo. Assim, pra mim foi o último Mario que eu curti. A galera fala muito em Mario 64, mas eu não curti Mario 64. Me desculpem, não curti. Porque você jogou Não errado. curti. Não tô falando que o jogo é ruim. Pera aí, pô, pera aí. Calma. Calma Não é lá. seu estilo, não é seu estilo. Não é, eu não curto, não sei por que eu não curto jogo em plataforma 3D, cara. Acho que, não sei se é o Mario, não sei, cara. Eu sei que, tipo, como é que fala? O Crash Bandicoot eu já curti. Mas vamos deixar Então, isso parece. pra. Vamos deixar isso pra depois. Vamos deixar isso pra A gente vai depois. falar na próxima geração, a gente fala por que que você. Eu já sei porque você gostou mais de Crash, mas a gente fala na quinta geração, a gente fala direitinho sobre isso. Que Mas aí. ainda sobre o Mario. Vai, continua. Não, é que aí é o seguinte, aí a gente já via, né, Vini, o poder que o Super Nintendo tinha de colocar muitas cores em tela tal, Fluidez, né, de e gameplay. a fluidez de gameplay que a própria Nintendo conseguia no, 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 nos jogos dela, que outras produtoras não conseguiam, né, cara? E que música, né? Que trilha sonora Não, gostosa de ouvir, cara. Que a trilha trilha do sonora Mario. gostosa. Eu acho que o Mario não tem uma trilha. Não, acho que nem o 64 tem trilha ruim, cara. Apesar Cara, de eu não curtir o quando eu vou jogo. para Santa Efigênia, logo ali no pé da ponte da Santa Efigênia, tem uma loja lá de produto de videogame. E o dono da loja lá sempre deixa em loop essa abertura do Super Eu Mario não. World e é uma satisfação de ouvir essa música, sabe? E Que música galera, gostosa. essa geração. É uma geração tão nostálgica pra gente que tem 40, 38, 40 anos. A idade que Sim. todo mundo tem aqui, cara, é uma geração que a gente mais jogou videogame na nossa vida. Porque a gente era moleque e não tinha porra nenhuma pra fazer. A gente jogava isso direto, cara. E A gente mais do ficava que na jogar, né? locadora. Era a época das revistas, que estavam explodindo as revistas. Locadora, era todo dia, fliperama, locadora, pá. Bicho, era um. Pô, não, é uma saudade enorme que eu tenho dessa época, cara. É um negócio que não volta mais, né, cara? Quem Chegou a viveu. escorrer uma lágrima. Chegou a escorrer uma Quem lágrima aqui. viveu, viveu. Quem não viveu, só lamento, cara, porque foi uma das melhores gerações. Foi essa aí, né? A 32, né? E a 128. Depois, né, cara? Sim. Foi. Ah, depois aconteceu muita coisa, né? A gente teve popularização de Lan House, as pessoas começaram a se desvincular, né, das locadoras, começaram a ter seus consoles. Foi uma mudança muito grande, né? Ficou mais fácil ter um console no país do que era Mas, antigamente, né? Porque a década de 80 era uma bagunça aqui nesse país. Qual jogo você vai lançar aqui? cara, outro jogo aqui, ó. Vamos dar um salto no próprio Super Nintendo, cara. Um jogo bem obscuro, que a galera pouca gente conhece, mas para quem curte mesmo a biblioteca do Super Nintendo, que tem bastante jogo, cara. Henry Ranger R2, cara, é um jogo que você fala, cara, isso está rodando no PlayStation, não está rodando no Super Nintendo, cara. Meu amigo, você que curte o canal do Neilson, isso é o canal do Neilson. É trazer jogo assim, ó, que poucos jogaram e de extrema qualidade. Cara, Henry Ranger R2, cara, é um jogo de 1995 ou 96, se não me engano. 95. Ele é um jogo de 1995, ali já no final da geração, né? 16 bits. Cara, esse jogo não tem chip nenhum, para vocês que não sabem. Não tem chip. Roda a 60 quadros. Tudo e um monte de coisa na tela. Rodando, olha lá, ó, tirando. Tudo animado sem dar um lag, cara. Eu não sei
que bruxaria esses caras fizeram Super Nintendo. Porque vocês, vocês sabem que o processador do Super Nintendo é extremamente lento. Isso aqui é fato, isso aqui não é fanboyismo, não, cara. Todo mundo sabe que o processador do Super Nintendo é lento, é devagar. Mas eu não sei que o Super Nintendo foi o console que mais investiu, né, Neilson, em jogos com chips especiais. Sim, pra dar uma sobrevida no videogame, porque o processador dele era lento, né, cara? Sim. Aí, ó, o Érico falou bem assim, ó, tô ouvindo agora dele. Cara, eu já falei desse jogo no começo do meu canal, lá em 2013, cara. Eu falei desse jogo. Você vê, né, cara? Eu sabe que é um jogo muito bom também, que pouca gente jogou, que é bem parecido com esse, e talvez seja tão bonito quanto, Doom Troopers. Não, o Doom Troopers, ele é diferente porque ele é, como é que fala? É pré-renderizado, né, cara? Doom Troopers. E ele é mais gore, aqui. Ele é um jogo mais gore também, sim, né? Sim, sim. Esse aqui, o Render, ele é um Hanegan misturado com navinha, né, cara? Aham. Uhum. Tá ligado? Tem uns trechos de nave, isso. Sim. Os trechos de nave são mais difíceis, né, cara? São os mais difíceis. Sim. O Doom Troopers, ele é um jogo multiplataforma, né, galera? Ele tem tanto pro Mega, só que assim, né, como vocês sabem... Eu quero botar um gameplay aqui sem ninguém falar nada de canal brasileiro, senão dá bosta. Sim. Jogo vocês bonito. Esse jogo, cara, ele tem muito gore, cara, muita coisa. Ele tem, como a gente falou, tem pros dois consoles 16 bits, cara, muito bom. Só que, assim, a jogabilidade, eu acho que a jogabilidade perto do Troopers... Perto da do render, a jogabilidade do render é bem mais solta, bem mais rápida. Eu acho que o jogo anterior, ele pega muito do Turrican, né? Daquela jogabilidade. Sim, mais frenética. Contra, é uma parada mais rápida. O Doom Troopers, ele foca muito no gráfico, ele é mais cadenciado. Você vê que não é tanto inimigo na tela. É mais técnico o jogo, mas é um jogo que merece ser jogado. Bonito, joga bem. E isso encaixa naquilo que a gente tá falando aqui, porque ele é um jogo de 94, né? Ou 95, uhum. 95, né? 95? É 95, olhei aqui, é 95. E ele é um jogo pré-renderizado em 2D, cara. Era uma técnica avançada já, né, cara? Para os 16 bits, né, cara? E uma técnica avançada, você, meu querido telespectador aqui, que não sabe que técnica é essa, a galera construía o modelo 3D no computador. Sim. E fazia sprite, os né? sprites, isso. Sim. Cada cena, ele animava em 3D e fazia, tirava aquela foto ali, aquele print e transformava em 3D. E aí dava essa impressão, porque aí, para essa impressão de a gente estar jogando algo em 3D, você precisa de muitos quadros de animação, né? Porque senão fica estranho. E aí a gente dá aquela impressão que tá jogando um jogo em 3D mesmo, né, cara? Mas pra falar um pouco mais do pré-renderizado? Do pré-renderizado, que é um jogo que, assim, mudou o patamar dos 16 bits, né, cara? No Super Nintendo, nós estamos falando, é claro, né? Sim. Primeiro, mudou pra Nintendo, né? Acho que a Nintendo aí, depois disso, decolou solta. Galera, quando saiu esse jogo aí, ó, da tela aí, meu Deus do céu, cara, 1994. Deixa a apresentação, que essa apresentação respeito a história dessa série. Quem não conhece essa música é do Donkey Kong original. O que o Vini acabou de falar agora é tipo, cara, os caras revolucionários, eram os caras da Silicon Graphics, né, cara? Uhum. Os caras, eles faziam os gráficos na estação no computador e depois passava para sprites. Por isso que os gráficos de Donkey Kong, cara, eram tão mais acima de qualquer coisa que você viu na geração 16 bits. Nada em 1994 tinha o gráfico de Donkey Kong, cara. Nada. Isso aqui é uma curiosidade? Isso aqui é uma curiosidade, Nilson? Os irmãos que eram donos da Rare, que começaram, os irmãos Rare, como são conhecidos, eles se mataram para produzir jogos assim pro Nintendo, pro Nintendinho, pro Famicom, e tiveram muitas negativas da Nintendo. E eles, com muitas empresas com essas negativas, abandonaram, fizeram jogos para outras plataformas, mas eles continuaram.
E com essa técnica chamada ACM, eles fizeram uma apresentação para a Nintendo e foram lá no Japão, né? Fazer essa apresentação para a Nintendo. E como, para valorizar o projeto, eles fizeram um quiosque, colocaram o console lá e fizeram a apresentação pro presidente da Nintendo. O presidente da Nintendo mandou fechar a sala, ninguém saía. Chamou dois engenheiros para a sala para abrir o console, porque ele não estava acreditando que o Será que console tava rodando, dele né, velho? fazia Sem chip, aquilo. né, cara? Sem Sem chip, sem chip. nada. Cara, esse jogo fez história. Sim. Aí, ó, responde aí o Darley aí, o Vinícius. Isso, aqueles vários planetas, isso. É É, ele você mesmo, já cara. disse, exatamente. É difícil, apesar de ele ser cadenciado, não confunda cadenciado com fácil, né? Ele é um jogo bem difícil mesmo. É porque Outra é aquele tipo de jogo que tem muito aquela questão de fazer eventos para você morrer, tipo no Ninja Gaiden, que você tem inimigo que te faz cair no buraco. O Doom Troop vai ser muito disso. É, ele tá Dead perguntando, faz. o David Wise é o nome da pessoa por trás dessa trilha sonora? Sim, cara. É, ele fez a trilha sonora do 1 e do 2, e do 3 ele não foi ele que fez, não, mas ele tava junto também. E que trilha, viu? É um dos magos, né? É Cara, mas ele, o o que Kojiro. assim, cara, e como esse jogo se encaixa naquilo que a gente tá falando aqui, cara, que a gente acabou de falar. O salto gráfico do Donkey Kong dentro da geração 16 bits era algo inacreditável, gente. Inclusive o salto gráfico dentro do próprio jogo, né, cara? Porque o Donkey Kong 1, além de ser um jogo ótimo, o 2 tinha os gráficos ainda melhor, cara. Como é que Cara, pode, mano? aquela primeira fase é Gangplank Galleon. Eu não esqueço o nome dessa fase. Mano, Não, o que é aquilo? olha aqui. Cara, o barulho do Olha navio isso. rangendo. O barulho do navio rangendo. Não, Cara. coloca a primeira fase, Neilson, do começo, porque a trilha sonora casa muito com a fase. Cara, é uma obra de arte. É uma obra de arte. Vou até ficar em silêncio aqui. Clássica também essa intro. Cara, meu irmão era um psicopata nesse jogo, cara. Eu também. O moleque, tudo que você pensar nesse jogo ele fez, cara. Presta atenção. 102%, não é? Presta atenção. Cara, a música. Sim. Cara, eu lembro assim. Eu falava bem assim, ô Vini. Será, cara, se fizer um Donkey Kong 2, vai ser melhor que o 1? Cara, e os caras surpreenderam todo mundo, cara. Como que os caras conseguiram fazer um jogo melhor que o primeiro, cara? Puta merda, mano. Gráfico, som, tudo, cara, tudo. Eu E é o lembro que as queridinho, re... né? Eu lembro que as revistas não paravam de falar de Donkey Kong 2, cara. Era tipo, Donkey Kong 2, melhor jogo do ano. Melhor não sei o que lá. E, cara, nós estávamos falando de 1995. Já tava ali com pé na geração 30, na próxima geração, né, cara? Que é a quinta geração, que é as 32 bits, né, Vini? Tava com pé Sim. já, velho. E o mais incrível, né, que o Donkey Kong 2, por mais que o 3 seja mais evoluído, que seja mais bonito, em termos de mecânica, seja muito melhor, o 2 é o queridinho da galera e é o meu queridinho também. Porque essa dupla de Kongs é muito boa, né? Faz Sim, o cara. jogo ficar mais rápido, né? Sim. Faz o jogo fluir melhor. Mas outro jogo também que a gente falar logo do. O 3 também é muito. Eu acho o 3 mais bonito que o 2 graficamente. Assim, Sim. jogabilidade também é igual. Só que o jogo é inferior, né, cara? Você volta com aquela mecânica de ter um macaco muito pesado e outro mais leve. E a gente, cara, dois macacos assim mais ágeis, pô, esse jogo ficou maravilhoso assim. Acho que muito desse jogo sobre seu queridinho é essa dupla de Kongs, né? Eu tava com o jogo na cabeça, cara, do Super Nintendo, cara. É Mega Man o. Forte? Mega Man Forte? Vamos Pode ser. lançar? Sim. Vamos lançar? Esse jogo aí de PlayStation 1 que roda no Super Nintendo?
Que não tem condição, é bruxaria pura? Aí, galera, chegou o quê? Já, nós, assim. Opa, tá um pouco alto, pera. Não, aí vocês olha, galera, olha esse jogo no Super Nintendo, cara. Olha as cores, cara. Olha, não tem um slowdown, não tem Olha os nada. sprites, olha os sprites. Bicho, isso aqui, ele tá no mesmo nível. Esse jogo aqui, o Mega Man Forte, ele tá no mesmo nível de um jogo de Play 1, cara. De gráfico 2D de Play 1, cara. Tá no nível de Mega Man 8. Sim, do PlayStation 1, cara. E ele se encaixa totalmente naquilo que a gente tá falando de salto gráfico. Esse aqui foi a despedida do Super Nintendo, né? Pela Capcom. A Capcom falou bem assim: vamos lançar aí o último jogo pro Super Nintendo e lançou. O Mega Man Forte 1998 pro Super Nintendo, cara. Já tava na geração aí 32 bits aí. Já tava ali na metade, né? Na metade da geração, né? E é incrível, né, Neus? Que o Mega Man 7 ele já é muito bonito, né? Já E é aí muito eles bonito. passam e já fazem esse salto com esse jogo. Mas não, já é muito bonito, mas perto desse aqui é brincadeira, cara. Sim. É brincadeira, mano. Não, o Marcelo, a gente não tá falando que o Donkey Kong 3 é ruim. Calma lá, pô. Ele só é inferior ao 2, cara. Entendeu? Ele só é inferior ao 2. A gente falou no sentido do Donkey Kong 2 ser o mais queridinho da galera, né? Se for perguntar, fazer enquete, sempre dá Donkey Kong 2 e é muito por conta da dupla de Kongs, que faz a gameplay ficar mais divertida. Essa Sim. mecânica de um Kong pesado e outro leve não é tão legal que você ter dois ágeis. Não, não, olha isso, cara. Olha isso, cara. Perfeito. Olha os sprites dos personagens. Cara, isso aqui é fenomenal, cara. Fala outro jogo aí que a gente. Gráfico do Super Nintendo aí, cara. Eu tava com o jogo na cabeça e esqueci do Super Nintendo, cara. Você tava falando ali, me fugiu da mente. A gente tem o Axelay também, que além de ser muito bonito, tem muitos recursos gráficos legais. Você lembra do Ah, é, o jogo de navinha, né? Axelay? Sim. Tem uma parte na lava mesmo que você fala: isso é Super Nintendo? Como é que escreve mesmo? Axelay. Axe de Ah, machado. achei. Pronto. Achei. Tem uns caras que tem canal de gameplay, treina pra caramba e se acha, né, mano? Esse Mano, jogo aqui, olha ó, isso. ele é muito inovador, né? Como a gente fala aqui, um salto gráfico dentro do próprio console que tem várias coisas na tela, scrolling parallax junto com Mode 7. Mas você vê que o videogame tá peidando, que dá uns slowdown bizarro. Mas, cara, olha que bonito, cara. Não, ele é muito bonito, cara. E Ah, agora gostoso aqui, de ó. jogar. É esse aqui, ó, que eu lembro, aquele que o Marcelo. Valeu, Marcelo, por lembrar aqui, ó. Cara, vamos continuar falando aqui do Alexei, além de ser um jogo muito bonito de navinha, né, cara? Ele tem tanto as duas versões, né, cara? Ele tem essa versão aqui de você olhar assim, a visão normal de navinha, e depois é horizontal e vertical, né, cara? Horizontal Sim. e vertical. E faz excelente o uso do Mode 7, né? Sim, cara. E, pô, era um jogo muito bonito, mas, cara, vou te A falar, sensação cara. de velocidade aí, ó. Um jogo extremamente lindo do Super Nintendo. Como o Marcelo disse aí, cara, o Yoshi, cara. Cara, é um jogo que. Yoshi Island, cara. Pô, botei Yoshi Cook, as viagens. Jogo bom, tá? Um puzzlezinho muito bom. Pelo amor de Deus. Ah, eu gosto. O Wario Woods também é muito bom. Pra quem não sabe, esse jogo aqui, galera, ele foi todo pintado à mão.
com giz de cera, velho. Ou seja, imagine o trabalho que esse jogo deu pros caras, né, Alvino? Nossa. Sim, senhora, e esse mano. Jogo, ele escapou por pouco de ser um jogo graficamente cancelado. Estranho. Graficamente estranho, né? Porque cancelado a Nintendo também. Queria, a Nintendo queria gráficos pré-renderizados nesse jogo. Tanto que a apresentação, a gente tem, nas apresentações do jogo, a gente tem imagens pré-renderizadas. Que são feias, tá? Em comparação ao jogo. E ele tem também objetos 3D nos cenários. 3D sim, mesmo. 3D o próprio, mesmo. O próprio mapa em 3D, né? Sim. O mapa mundo, né? Não o mapa de cada mundo. Cara, agora que eu ia falar, esse Super Mario aqui, ele é tão superior ao Mario World, cara. Mas tão superior, cara. Deixa o Mario World no chinelo, cara. Nossa senhora, cara. E tem um jogo, Neilson, no Mega Drive que tenta chegar nessa parte de gráfico bonito, bem desenhado e bem animado, e que não faz feio não, tá? Tony Jan até... and Earl Panic on Funktron. Se você puder mostrar pra gente, fazer um contraponto aí, é um jogo também muito bonito. Parece até um jogo também desenhado, não tão bonito quanto o Yoshi Island, né? Mas não faz feio, tá? Não faz feio. ARL. ERL, perdão. É eu. A agora. R. L. Procura agora Panic. Isso, Panic on Funktron. Isso. Cara, é um jogo muito bonito, com muitas mecânicas legais. Era um jogo que na época eu não gostava, que eu fui jogar recentemente e eu estou viciado nesse jogo. Cara, olha os sprites, olha que bonito. É, não é um jogo que eu curto não, mas... Assim, muito bem animado. Dá pra você ver que os gráficos, as cores são muito bem usadas, muita cor na tela. Coisa que muita gente falava, aí o Mega Drive tem pouca cor, mas olha aí, cara. É um exemplo de que o Mega Drive ele conseguia. Não vou dizer que é melhor, claro que não, porque eu não tô maluco. Mas a galera que tinha Mega Drive também tava bem servida, tá? Pô, ó, esse jogo aqui, cara, outro jogo, quer ver, ó. Ó. Essa tela, Nilson. Olha esse campo florido aí atrás. Não entra agora na busca, não. Olha que bonito. Sim, ó, o Parallax Scroller, né? Sim. Esse jogo tem muito disso aí. Falando de desenho, Nilson, por que não Comic Zone? Não, cara, Ristar. Mas... Ristar, cara, pronto, você fez melhor. Isso aqui, cara, ó. Isso aqui usou muito, muito a paleta de cores do Mega, cara. É um jogo muito bom, cara, que... Assim, não é um Donkey Kong, cara, mas, pô, o jogo é muito bom, cara. É um jogo que usa muito as capacidades do Mega, bastante cor em tela. Sim. Entendeu? Pô... Esse jogo aqui também usou muito, ó. Né? Ó. Esse aqui, ó. Sonic 2. Gente, esse jogo. Pra mim, o melhor jogo de Mega Drive. Cara, Sonic 2, quando chegou, cara. Galera, pirou, galera. Os gráficos eram melhor do que do primeiro. Tudo melhor, cara. Velocidade, tudo. Nossa, mano. Sonic 3 tem mais gráfico, Sonic 3 tem mais level design, Sonic 3... Mas no bar. Aparentemente, parece ser superior, mas esse negócio de lançar o jogo pela metade... Vai, compara o conteúdo de Sonic 2 com o conteúdo de Sonic 3, cara. Ah, é, mas, coisa, né, cara? Mas Sonic 3 de Knuckles é uma experiência enorme, um grande jogo. É, cara, mas, cara, você tinha que comprar dois cartuchos. Sonic 2 vinha com tudo isso num pacote só. Pô, por exemplo, olha aqui, ó. Esse bônus aí, ó, pra você ver
que não é qualquer coisa que os caras fizeram. Isso daí é pré-renderizado, galera. Esse bônus aí é pré-renderizado. Isso aí é um 2D pré-renderizado. Tá vendo? Porque ele é meio ele chega até a ser meio estranho a tela vindo, né? E é muito rápido. E essa primeira, tá? Quando você chega pra pegar a sétima esmeralda, é uma velocidade absurda. Eu acho que esse é o jogo mais fácil de pegar as esmeraldas, é esse o de Master System. É, porque na primeira fase já dá pra você fazer tudo. Se você já souber a dinâmica desse Special Stage, tem, acho que tem 9 postes lá de meio de fase pra você pegar isso aí. Você pode ainda errar 2 vezes. Cara, outro jogo do que, ó, antes de falar do... É o Vector Man, cara. É um jogo que pouca gente conhece. Pouca gente fala desse jogo, né, cara? Que... Mas a galera que curte Mega mesmo, mas tem muita gente que não conhece, né, cara? É incrível como que tem gente que não conhece o Vector Man, cara. Assim, tem gente que fala... Ah, não tem como... É, já vi gente falar bem assim, Vini. Vou deixar aqui de fundo, né? Vai tocando aí. Sim. Já vi gente falando assim, cara, não tem como comparar Donkey Kong. Cara, quando o cara tá falando que ele se compara ao Donkey Kong, não é nem questão de jogo, falar que um é melhor que o outro. Tá falando em questão de gráfica, cara, que tem muita coisa que bate de frente com Donkey Kong de gráfico, porque ele usa a mesma perspectiva, que é o quê? Que é gráfico pré-renderizado, usa muito... objetos em 3D, aquele, como é que fala, o Mode 7, Mega Drive tem Mode 7, sim, tem, cara, software, mas tem, feito por software, mas tem, galera. A Capcom mostrou que isso funciona, Konami. Ele é um jogo tão bonito, o Vector Man, que não parece que ele é renderizado, cara, ele parece 2Dzão, cara, mas não é, cara. Olha esse jogo, cara. É porque ele é um jogo mais simples, ele é um jogo de run and gun, né, cara? Lembrando que, assim, o pré-renderizado são sprites 2D, né? Mas são feitos a partir de gráficos 3D, criados primeiro no ambiente 3D. Vou botar outra fase aqui. Olha aqui, ó. Olha o avião aí, ó. O avião pré-renderizado, ó. Esse jogo é bom demais. Mas galera, infelizmente não dá pra gente falar de todos os... A gente queria falar de todos os jogos, assim, tanto do Super quanto do Mega, porque são uma variedade enorme. Mas vamos falar do outro aqui, que é o... Posso dar uma sugestão? Que a gente não pode esquecer de falar. Existia um outro videogame nessa geração, né? Que é o Neo Geo, né? Não. Ainda outro ainda, que é o Turbo Express, conhecido como PC Engine. Ah, e nós temos... Olha isso aí, ó. Olha isso aí, ó. Olha isso. Olha isso aí. Olha o efeito. Olha. Não, é foda que demais, mano. Que jogo da Nintendo aí, Super Nintendo, tem essa perspectiva aí? Neilson, voltando a conversar, a gente teve um Castlevania. Um Castlevania muito bom. Rondo of Blood. Você acha? Original, né? O original, né? Honda of Blood, isso. PC Engine. Que jogo, amigos. Animações maravilhosas. Eu gosto muito do Honda of Blood. Mas pra mim, mas pra mim o Castlevania de Mega é melhor, cara. O Bloodness, né? Jogabilidade é melhor. E só pra deixar bem claro, Castlevania XX é uma porcaria. Mano, que jogo bom. Mano, você bota o Honda Blood do lado do XX, e o XX é a continuação desse jogo. Cara, o XX é muito inferior esse jogo, mas muito inferior. Olha aí, pra você ver, o PC Engine, cara, ele tem gráfico já de 32 bits também, cara, esse jogo, olha isso, cara. Olha essa fase, mano. Não, isso aí é totalmente... Não, a música.
Por que choras, Castlevania XX? Putz, essa música, mano. Eu vou jogar esse jogo de novo, tá? Ô, Nilson, peraí que eu vou pegar meu carregador aqui. A live estendeu mais do que eu imaginava. Meu celular tá descarregando, peraí. Ah, jogo bom. Uma coisa que eu falo, muito nintendista fala, fala bem assim, o Mega não tem tal jogo, realmente, né? Por exemplo, vou dar um exemplo, o Mega não tem Super Metroid, mas aí eu falo, o Super Nintendo também não tem Comic Zone, cara. E é um jogo único. É, mas cara. O Mega tem o Alien 3, tá? Olha esse jogo, cara. Esse jogo é uma obra de arte, cara. Comic Zone, cara. Ele é um quadrinho criativo, jogável, cara. Criativo demais, mano. Sim. Nem pra... Será que dá tempo de a gente falar de todas as gerações? Não, vamos dar uma pulada logo, né? Mas galera, eu daria uma sugestão. Se a galera gostou da live, será que a galera quer que a gente continue? Porque a gente pode. Cara, porque a próxima geração tem coisa pra falar, viu, Nilson? Aí vamos fazer o seguinte: vamos partir então pra próxima geração? Bora, porque pular. A geração 32, a geração 16 bits. Ela é uma geração muito boa, né? Mas tem vários... Não, geração de 16 bits tem tanto jogo incrível, tanto, que eu acho que se a gente fizesse um vídeo de 3 horas, a gente não falava tudo, cara. Exatamente. A gente puxou até PC Engine aqui, pra você ter ideia. Mas, pra mim, um jogo que revolucionou graficamente, nós vamos partir pra quinta geração, que é a geração do quê? Geração do Sega Saturno e do PlayStation, do famoso. E do melhor console da geração, Nintendo 64. Sim. Mas sim? Melhor. aqui, não, sim, assim, o Nintendo 64, né? Mas. Mais ou menos. Bem mais ou menos. Mas. Porque eu falo que o Nintendo 64 chegou tarde demais, cara. Se ele tivesse vindo na mesma época dos dois videogames... A Nintendo pecou por se achar demais, né? Achou que ela ia mandar na mídia, que ela não queria dividir royalty de CD com a Sony. Foi inventar de lançar cartucho e a gente sabe, né? A história contou o resto para nós. Tipo... Não sei você, Vini, mas a gente estava acostumado a jogar jogo em 2D, pá. Todo mundo está acostumado a jogar jogo em 2D. É um dos primeiros jogos, né, cara? Que assim que eu vi eu já tinha visto o jogo 3D, mas a gente até achava legal e tudo, mas quando a gente viu esse jogo aqui, cara... Nilson, dá uma pausa, só para fazer uma pergunta para você. Antes de começar a bagaceira. Nilson, em algum momento você sentiu medo jogando 16-bit? Não. Esse jogo aí mudou tudo. Mano, os moleque borrava nas calças quando via esse jogo, cara. Nossa senhora, mano. Rapaz, Resident Evil, cara. Eu lembro até hoje, não sei se você lembra. Era uma Gamers. Tinha a capa do Resident Evil e falava... Eis aqui a nova geração e o jogo do ano, Resident Evil 1, cara. Gráfico 10, história 10, controle 10, era um negócio que você falava, será que esse jogo é tudo isso? Quando chegou na locadora, cara, nossa, mano. Hoje em dia você pode falar que é quadrado, feio, mas isso aí em 96, cara, o gráfico era coisa de outro mundo, cara. É porque a geração 32-bit, ela evoluiu muito rápido, né? Em especial quando a gente fala de CG.
Então a gente já vê um salto muito grande do 1 para o 2, a gente já vê um salto considerável do 2 para o 3, mas esse 1, cara, ele fez história. E assim, o salto gráfico da 16 bits para o 32, mesmo que o 32 hoje em dia seja feio, cara, mas o salto foi enorme, Vini. Eu não acho o Resident Evil feio, cara. Sinceramente, eu não Não, acho. assim, eu tô falando hoje, não. Para hoje é feio, comparado com os gráficos de hoje. Mas para a época, com certeza, um dos melhores gráficos que tinha era de Eu Resident, acho cara. que, dadas as limitações, a gente consegue ver nesses modelos que são pessoas reais. Tem jogos, por exemplo, como Bubsy 3D, que aí sim não consegue representar nada. Mas esse jogo eu acho que ele é. A nível de gameplay, ele pode ter envelhecido mal, mas graficamente, eu acho ele bacana até hoje, cara. Cara, pra mim, gráfico é o seguinte: eles tentam fazer um certo nível de realismo, eles conseguem? Consegue? Então, pra mim, tá ótimo. Cara, esse loading é espetacular, mano. Portinha abrindo. E essa cena, Neilson? E essa cena, Neilson? Falou. O Érico tá dizendo aí, eu tive o primeiro Nintendo 64 e é de ter medo, foi o Resident Evil 2 no vidro da sala lá, Do interrogatório, Licker! Do Licker! do Link quebrando, ele dizendo que tomou um susto, cara, impossível você não ter tomado um susto daquilo lá, cara. Uma curiosidade. No meu quarto, onde eu morava na ocasião, tinha um Dreamcast. Tinha uma falha no forro. Essa falha aconteceu graças a um primo meu, chamado Eliel. Salve, Eliel! Ele jogando nessa cena a primeira vez, na hora que o Licker saltou do vidro, estourou o vidro. Ele jogou o controle literalmente para cima. A sorte que o Dreamcast era um console pesado e o slot do controle não era tão firme, né? Igual nos outros consoles. Aí o controle foi ejetado do console para bater no teto. Mas boa noite, Romel. Seja bem-vindo. Te dando boa noite aí. Oh, grande Rommel! É Roncoio? Grande Roncoio! Abraço, Roncoio! Rapaz, existem. Mas assim, voltando um pouco, né? O que revolucionou mesmo a era 32 bits, para quem não sabe, galera, foi esse jogo aqui, ó. Muitos não sabem, né, Vini? Mas esse jogo aqui, ó. Ó. Do Virtua Fighter, vai lançar a braba mesmo? Não essa versão que eu vou colocar aqui, né? Que é a remix, né? Mas, cara, esse jogo aqui, ó, primeiro saiu no fliperama, né? Nos flipper. Pô, tá com a qualidade muito feia. Pera aí, deixa eu buscar outro vídeo aqui. E aí, você que está nos assistindo já vai soltar aquela. Ah, mas Tekken 3, meu parceiro. Não, ninguém tá falando aqui que o Tekken é melhor e Virtual Fighter é Se pior. não Ninguém tá falando. tivesse esse jogo aí, será Não que teria Tekken existia. 3? Ó, Será? não, primeiro que o seguinte, eu já vi o cara lá, o cara que faz o Tekken lá, esqueci o nome do nome do cara. Nataka Tuxia? É o japonês amigo do Vini aí. Mas é sério, o cara falou bem assim. Olha isso, o cara Mano. produtor o produtor do Tekken falou que se não existisse o Virtual Fighter, não existia Tekken. Exato. Porque ele se espelhou no Virtual Fighter para fazer o Tekken, né, cara? E uma curiosidade, Neilson, no PlayStation você tinha texturas, né? No Saturno não. Então, assim, todos esses personagens, a construção até de roupa, de veste deles, foram feitos com os polígonos dos personagens. Mas essa E é versão que nós bonito, estamos vendo tá? aqui é melhor, né? Essa versão é remix. Sim. Que tem a engine do 2, do Virtua Fighter 2, por isso que Exatamente. os gráficos são bem melhores, né? Até os saltos foram corrigidos, né? Sim. Pô, esse jogo é lindo, cara, de se jogar. Nossa, bicho. Mas E Virtua técnico, Fighter. tá? O jogo técnico. Cara, imagine isso em 1993, cara. A gente tá falando em 1993. Não existia jogos em polígonos, galera. Não existia. A galera viu isso aí e falou: caraca, é real. Não existia Tekken, não existia parâmetro de polígono. Era esse e mais nada.
Neilson, você sai do Street Fighter e tu entra no arcade e vê os caras jogando jogo. Isso aí. Putz. Nossa, cara. Ninguém tá falando aqui que Virtual Fighter é melhor do que Tekken, ou Tekken é melhor que Virtual Fighter, né? Eu tô falando de gráficos aqui, né, galera? Uhum, porque primeiro vem esse, né? Vem o Virtual Fighter, todo mundo, depois vem a evolução, né? Gráfica que a galera curte pra caramba, né, cara? Que é o... dentro do próprio PlayStation, né, cara? Quando eu vi também, né? Cara, quando eu vi o Tekken 3 rodando, cara, eu falei, bicho, o PlayStation pode fazer esses gráficos, cara. Era coisa de outro mundo, Vini. Exatamente. Cara, o gráfico de Tekken 3, cara, olha isso, cara. Pô, não. O próprio Tekken 2 era muito bonito. Não, era bonito, cara, mas perto do 3, cara. Nossa, olha, mano, a fluidez de movimentos. Bicho. Olha que gameplay insana. É, já é um salto gráfico dentro da própria plataforma, cara. E eu tenho esse jogo original, viu, cara? Muito bom, cara. Tem esse alô, jogo original do Play. Alô, burguês. Paguei barato na época. Hoje, se fosse hoje, ia ser uma voadora. Hoje a gente boa não noite. Compra nem palito de fósforo. Boa noite, Cleide. Seja bem-vindo, meu cara. Tekken é top. Tekken é top. Joga a versão do Super Nintendo pra você ver que maravilha. Mas é o que a gente tava falando de salto gráfico, né, cara? Pô, você, realmente, cara, dentro do PlayStation você vê gráficos mais polidos, bem mais feitos, né, cara? Dentro do Play, do Saturn, né? Que muita gente acha que o Saturn não faz gráfico, mas faz sim, galera. Faz sim. Faz. Agora são muito bonitos, né, os modelos dos personagens. Por exemplo, né, a gente tá vendo aqui dentro do próprio Play, aqui o Tekken 3 rodando com toda sua glória, mas o Saturno, cara, a gente via, sabe isso aqui, ó? Ó. Doa! Putz, jogão, hein? E cara, me atrevo a dizer que a versão do Saturno é melhor. A versão do Saturno é muito superior à versão de PlayStation, cara. Ela é exatamente igual à de, ah, a de arcade, cara. Igual sem tirar e nem pôr, cara. Vou até pular aqui o vídeo. Porque é um CGzinho. O cara escolheu o Landi, né? O Jan Lee, quer dizer. O Landi. Olha aí, ó. Pra quem... Aqui, ó. Pra quem achava que Saturno não fazia 3D, isso aí é o quê, cara? O que é isso aí? Fala pra mim. Olha os gráficos, cara. Bom. Olha os gráficos, cara. Isso aqui não é emulador, não, hein? O cara tá rodando no console, cara. Direto do console. Mas a geração... Hein? É, o cara joga, velho. O cara joga pra caramba. Ah, olha aí, ó. Nossa, até o Marcelo falou, nossa. Tekken 3, joguei muito. Pera aí. Joguei muito Tekken 3. Cara, quem não jogou, eu joguei a versão de flip ainda, cara. Aí abusa. Ó, a gente tá falando de joguete, olha ele aí. Hayabusa. Gráfico, ó, isso aí pros padrões do... Pros padrões do Saturn, tá, cara, isso aí tá... Nossa senhora, meu irmão. Tá mesmo nível do arcade, cara. Quer ver outro jogo do Saturn que tem um gráfico sinistro? Que a gente Qual? Tava falando, que é o Virtua Fighter 2, cara. Sim. Cara, o Virtua Fighter 2, cara, pra quem não sabe, ele roda numa resolução, não sei se você sabia disso, ou Vini. Fala, não, pera aí, tem cara falando aqui, aí me ferra. Bota a long play aí.
que a magia acontece. Jack. A gente já vê os Assim, cenários, né? a gente vê que os gráficos são realmente bonitos e ele roda numa resolução 768 a 500 e pouco, que é uma resolução progressiva, né, cara? Que é progressive scan, né, cara? Ou seja, o Saturno tá conseguindo uma resolução que nem o Dreamcast faz, cara. É incrível isso. Exatamente, exatamente. Aquela, né, cara? É, Saturno ia ser a plataforma do Shenmue, né? Assim, se comparado com o Tekken 3 que a gente tava vendo lá, o Tekken 3 tá no nível acima. Isso não tem o que falar, né, mano? Sim. Lembrando que em termos de gameplay são jogos, para quem é leigo, vai achar é o mesmo estilo de jogo. Não. Não. Virtua Fighter é extremamente técnico, pouco convidativo para jogador casual. O Tekken não, o Tekken é loucura. Tekken, quem é leigo joga, quem é bom joga, todo mundo joga. O Virtua Fighter ele requer um pouquinho mais de dedicação. Bunny Como é que o Rangers, nome? Bunny Rangers, Bunny É, Rangers é um bom jogo. isso que eu ia falar agora, cara. Burning Ranger. Cara, Burning Jogo Ranger. bom. Burning Ranger Bom e no bonito. Saturno. Não, Burning Ranger no Saturno é bruxaria, cara. Sonic tinha, hein? Sonic Bruxaria, tinha. cara. Tá ligado, né, mano? O tanto de efeito. Cara, De fumaça, de graficamente. fogo. Olha. Te falar, graficamente tá no mesmo nível do Play, cara. Mesmo nível. Mesmo nível, olha isso. Não é granulado, como alguns jogos. O pessoal fala, ah, é gráfico 3D, Saturno é granulado. Me mostra o granulado aí. Que granulado que tem aqui, mano? Me Tá mostra o doidão? granulado aí, Zé Ruela. Ninguém, não tem, não tem. Ele tá Gameplay falando. fluida. Take it easy. You can do Take it. it easy. I think you've got it. E tu vê, né? O DNA da SEGA tá aí, né? Um estilo de jogo que ninguém ia pensar em fazer. Muito nonsense e muito divertido. Jogo bom. Eu queria uma continuação hoje em dia. Não vou mentir pra você, não. Fala um jogo aí com os gráficos sinistros aí do Play ou do Saturn? Do Saturn eu colocaria Panzer Dragoon Saga. Muito bonito. Ah, eu acho o Do gráfico do Play. Panzer Dragoon 2 melhor do que do Saga, tá? Pode ser o 2 também. Do Play, assim, gráfico matador. Difícil até escolher porque tem muita coisa boa. Sou rave? Sorrir é um bom exemplo, né? Mas não é tão Cara, carecido olha isso demais. aqui, bicho. Olha aí. Jogar Não. demais. Olha isso aqui, cara. Não. Como é que você me fala que Saturno não é bom em 3D fazendo gráfico 3D desse aqui, velho? Olha isso, cara. Exatamente. É por isso que eu falo, mano. Você vê muita asneira na internet, cara. Muita, muita. Não é pouca, não, tá? Ah, Saturno não faz gráfico 3D. Faz sim, cara. É o que eu sempre falo. É que o PlayStation, ele tem mais jogos em 3D do que o Saturn. O Saturn tem mais jogo em 2D. Mas os jogos em 3D do Saturno são tudo bonito, cara, graficamente, cara. Exatamente. Olha isso. Olha o Panzer Dragon aí, cara. Nossa senhora, cara. Que é o Zwei, né? O Panzer Dragon Zwei. Cara, lindo demais, cara. Jogo bonito do Play 1 é o Valkyrie Profile, né? Também muito bonito. Mas aí é 2D, né, cara? Não, 3D. Valkyria? Como é que é? Valkyrie Profile. O Marcelo não conhecia o Panzer Dragoon.
Ah, o... Marcelo? Nossa, Marcelo. Que isso, cara? Pô, eu tô doido. Que Valkyrie Profile? É Vagrant Story. É pra Vagrant Story. Eu falei ainda que Valkyrie é... Aqui, eu falei... Não, você sabe por que eu conheço esse jogo? Por causa que tem um amigo meu, o Buiu, ele é doente por esse jogo, cara. Ele já zerou esse jogo tudo com até... Ele encheu o saco esse jogo, cara, na época. Jogo bom, tá bonito também, tá? Mas o que eu tava falando... ele é 2D, pô. Ele é 2D. O jogo é bonito demais. Mas era o Vagrant Story. Vagrant. Como é que é, escreve? Vagrant, do jeito que fala. Olha lá, já apareceu. Eu acho que esse jogo não é tão bonito não, hein? Ah, eu acho ele bonito demais. Ah, você vê os personagens conversando, bonitinho. As texturas dele é chapadona, né? Mas ele, não sei se é por causa de recurso artístico, mas ele é muito bonito. Ele condiz muito com a arte dele, sabe? De divulgação. É um jogo curto, mas pensa num jogo bom, cara. Jogo curto? Ele é curto. Ele não é RPGzão. E assim, ele tem um sistema de combate... Não, não é não, imagine. Ele é um sistema de combate legal que você baseia aonde você vai bater no seu adversário. Se é perna, se é corpo. Mas eu acho assim, né? A qual sou... Soul River. Bom também. Da saga Blood Woman. Ei, que o 2 eu queria que lançasse no Dreamcast, cancelou. Até hoje não vazou nada. O amigo agora, meu que tá na... Aqui especificado. É o Play 1, pô. Nós estamos falando de... Não, que tinha que especificar. Não, o amigo meu que tá na live aí, o Cleidson, eu te falei, ele zerou esse jogo aí, cara, ó. Na época, cara, e realmente, graficamente, como a gente tá falando de gráfico, graficamente ele era muito bonito pra época, cara. Sim. Cara, eu zerei ele no Play 1, eu zerei ele no Dreamcast, eu zerei ele no computador, eu sou fissurado nesse jogo. O sistema, né, de você matar o inimigo e sugar a alma dele é muito divertido. A geração 32-bits é aquilo que a gente tava falando, ela pegou o que tinha de melhor da 16 e ampliou numa amplitude de tal maneira, cara. Pô, a biblioteca mesmo do Play, cara, é o quê? 5 mil jogos, cara. Não tinha como acompanhar tudo, cara. Era jogo demais, velho. E o mais incrível é que, assim, a coisa tava acontecendo em tempo real, né? Uma evolução dentro da própria, geração. E pra tipo, quem até... Sobre CG, por exemplo, cara, evoluiu muito e muito rápido. Se você pega a trilogia do Final Fantasy ali que lançou no Play 1, o 7, 8, 9, você vai comparando as CGs, cara, de um jogo para outro é um salto extraordinário. Sim, cara. Assim, agora você vê aí, ó. Você vê os cenários do Soul Haven, eu não curto esse jogo, vou logo deixar claro aqui. Tá? Eu não vou falar que é ruim, né? É bom porque eu não curto esse tipo de jogo. Mas, cara, você que entende mais desse jogo, tipo, a gente tá falando aqui, eu botei a versão do PlayStation, olha só, cara, você não vê textura tremendo, braço passando dentro de parada, aqueles negócios que tem no PlayStation, né, que sempre teve no PlayStation, né, cara, aqueles lances feios, é claro, tem a quadradeza que sempre teve, mas, assim, dentro... Os polígonos são muito bem feitos, cara. O Soul River do próprio computador, ele não era tão exuberante no PC. Eu acho que por isso a versão do Play 1 é tão competente. Sim, cara. Porque foi mais fácil ali. Cara, não perde quase nada em relação à versão do PC. É muito bom. Cara, a geração 32-bits, como a gente acabou de falar, cara, teve uma infinidade de jogos com gráficos Alone in the Dark. Outro jogo bonito do Play 1 aí é o Nightmare Creatures, né? Criatura, você acha tão bonito assim? Eu acho bonito, cara. Eu acho que ele é bem começo de geração, cara. Ah, eu gosto, eu acho legal.
O 2 saiu pro Play 1? Saiu. Então é o 2 mesmo que eu tô falando. Criaturas. Nightmare Creatures. Isso. Eu já acho dois bem fraquinho, eu prefiro o primeiro. Não, mas eu falo graficamente, ele é bonito, cara. A ambientação dele. Aquela ambientaçãozinha Bloodborne, tá ligado? Só porque o jogo é mais RPG, né, safado? Não, não, não tô, eu prefiro um, inclusive, mas é porque graficamente eu acho ele mais bonito. Pô, mas ele tem aquelas paradas que a gente acabou de falar agora, ó. A textura piscando, os gráficos passando por dentro do outro. Eu acho mano, feio demais isso aí, velho. Porra. Mas, cara, isso na época, mano. Putz, que jogo, mano. Cara, é muito bom esse jogo. Pô, nem me fala, cara, o Marcelo. O Marcelo falou bem assim: o ruim dos videogames com biblioteca muito grandes é a quantidade de jogos em novel, né? Cara, Ah, eu gosto. por incrível que pareça, o Dreamcast ele não tem uma biblioteca enorme. Ele tem uma biblioteca razoável pelo tempo que ele viveu. Mas, cara, o que tem de novel do Dreamcast são mais de 300 jogos de novel de Dreamcast, mano. Eu Você sou o tá José doido, velho. Novel. Já joguei, eu acho que nada, um 100 Novel, sim, 100. Ou, quer ver ter Novel? É no Vita. Até hoje sai Novel no Vita. Tá louco, mano. No Fala Vita, aí, se outro. pá, tem 500 Novel. Mas vamos para a próxima geração, galera. Bora que a live rendeu. Pera aí. Como a gente disse, né, galera? A geração 32 bits, né, cara? Que a quinta geração, que é a geração do Play 1, Saturno e 64, foi uma geração com muitos jogos, né, cara? Vou até passar aqui ou senão alguém os caras vão me matar, né, cara? Ah, sim, Mario 64. Que graficamente não é tão chamativo, apesar de ter cores Assim, exuberantes. para ser um jogo caricato, eu acho ele bonito sim, cara. Ele não é um jogo Mas feio, não. Entendeu? ele é um jogo dessa geração que controla melhor. A movimentação do Mario é espetacular. A câmera, temos problemas com câmera, tá? É, a Ah, câmera dele não é talvez. muito boa, não. Mas assim, o que atrapalha um pouquinho em você executar alguns Para movimentos. mim, o pior, o, para mim, a pior coisa do 64 é o controle, cara. Pelo amor de Deus, cara. Aquele Eu gosto controle dele não. muito do analógico. Eu gosto muito do analógico dele, O eu gosto muito do botão design. C, Mas o mas design é horrível. eu não gosto do botão C, que tem aquelas quatro direções. O cara morreu, Vini, lá. Burro virado na Ah! coxa. O cara morreu pra cima, mano. Que jogo Rapaz, bom, que o Mario, jogo bom. como a gente disse, né? O Mario 64 também, ele foi revolucionário, né, cara? Vou falar um pouco do 64 aqui, senão os caras. Ele foi revolucionário pro 3D, porque ele deu o caminho a famosa caminho das pedras de como fazer um jogo em 3D de plataforma, né, cara? E a galera veio junto, né, cara? Veio o Crash, veio aquele Spyro, veio um monte de jogo 3D, assim, muito bom. Que seguiu essa fórmula aí, né, cara? O Eu croque, ia né? falar sobre isso, eu ia falar sobre isso, porque assim, a quinta geração foi muitas IPs novas, né, de jogos em 3D, Sim. plataforma 3D apareceram, mas existia uma dificuldade, né, de fazer os jogos 2D, já reconhecidos como 2D, migrarem para o 3D. E o Mario 64 é a maior prova disso, né, cara? Foi um jogo Sim. que, cara, não perdeu nada, nada. E a SEGA bate cabeça até hoje, por exemplo, com o Sonic. Foi um videogame que a Nintendo estava sozinha e ela acabou se ferrando pela decisão dela, né, de manter cartuchos em plena quinta geração, né, cara?
Só que mesmo assim, a Nintendo tem o melhor jogo da geração, né? Que é Zelda Ocarina of Time. É, graficamente não sou eu que tô falando, não sou eu falando, é o Metacritic. Ah, Metacritic, eu não confio no Metacritic, né? Eu trabalho com números. Aí, cara, chegou a geração 128 bits. E qual é o primeiro console 128 bits, cara? Eu ouvi falar no sonho. Você está sonhando? Dreamcast, né, galera? Cara, Atreva-me dizer, Neilson, que foi o último grande salto gráfico entre gerações. Cara, e olha só, não, e como a gente tá falando de salto gráfico aqui, que é o tema maior da nossa live, galera, salto gráfico da geração 32 para 128 foi uma parada muito brutal, né, Vini? Foi um negócio inacreditável, cara. Eu gosto de dizer que a quinta geração foi a quinta geração foi a geração onde eles conheceram o 3D e brincaram, aperfeiçoaram, tentaram coisas novas, e na sexta geração eles já tinham know-how, né? Eles já sabiam como fazer. E aí só veio paulada, só veio pedreira pra nós. A cena galera... da baleinha. A cena da baleinha, Neilson. A cena da baleinha. E galera, 1998. Bom, a gente tá em 1998. Dreamcast acabou de chegar, nova geração. Todo mundo só falava de Dreamcast, né, Vini? Falava de Dreamcast, todo mundo queria, eu quero esse videogame de novo. E a galera, quando a galera viu essa cena aí, ó, a galera pirou, velho. Nossa senhora! No, cara, eu fico assim. Hoje, eu não sei se a galera hoje em dia vai pegar o sentimento da época, mas, cara, 1998, você jogar Sonic Adventure, não tinha nada que chegava aos pés graficamente, cara. E aquela, né, Nilson? Um jogo com muitos problemas técnicos, mas que até hoje faz frente ao Sonic 3D, né? E, tipo, Saturno, a gente sempre quis, né, um jogo em 3D do Sonic, só que a gente teve o Sonic R, né, que até esqueci de falar lá, porque são muitos jogos, né, cara? Não faz falta. Não faz, não, o jogo é bom, sim. Para, tem gente que não gosta, mas eu gosto pra caramba de Sonic R, cara. Um jogo divertido pra caramba, velho. Aquele jogo não é ruim, não. Aquele jogo, pra ser ruim, tem que melhorar muito. Melhor do que Exterminador, hein? Mas... Rapaz, aí você fica imaginando, na época, cara, em 98, você jogar isso aí, cara, um salto gráfico enorme, cara. Você vê logo no começo, assim, a resolução, os polígonos, os personagens tinham muito mais polígonos, muito mais definido. Tudo, cara, né, cara? E Sonic é um desafio, né, trazer pro 3D, porque a gente tá falando de um personagem muito rápido. Personagem que é complicado. No Saturno, a SEGA não conseguiu fazer isso, né? É, por mais que no Sonic Gen, eu acho que ela tenha experimentado ali naquela parte do hub, daquela parte do hub, né, que você controla ele em 3D. Mas não dava, cara. Saturno, eu acho que não dava pra representar a velocidade do Sonic, como nesse jogo. E assim, Sonic Adventure, a saga Adventure, né? Ela é a única que conseguiu, né, meio que fazer essa transição do 16 pro 128. Pro Sonic 3D, 2D, né? Do 2D pro 3D, né? Porque depois eles meio que apelaram pro sistema de rail, né? De trilho. E ficou muito repetitivo, né? Sim. Aí, galera, veio centenas de jogos, né, cara? Igual, vou botar aqui um rapidinho, né, pra não se estender muito. Código Verônica? Veio o Código Verônica, mano. Quando veio Resident Evil, Código Verônica, mano. A intro desse jogo é espetacular, mano. Neilson, antes de eu começar a jogar o Código Verônica, eu revi a intro umas 3, 4 vezes, cara. Antes de dar start... A intro tá passando aí, ó.
O Érico falou, eu só vi Dreamcast uma vez, olha só, Vini. E foi a abertura de Record Verônica com a Claire correndo do helicóptero fazendo beijo no drop da arma. Cara, que exato. É isso, cara? Você só viu o Dreamcast uma vez, pô. Pô, aí não, cara. Cara, isso na época. Neilson. Neilson. Nossa, mano. Não, a galera tava acostumada. Hein? A galera tava acostumada com o Resident Play 1, cara. Quando viu isso aí, meu irmão. Por que chora Resident Evil 3? Code Verônica é muito superior ao 3, não tem nem comparação, cara. Que jogo bom, mano, que jogo bom. É, o 3 tem mais mecânicas, talvez, de combate, mas, cara, é insuperável, cara. Assim, que jogo, que história, mano, que história, cara, que gráfico, que jogo gameplay, é perfeito. Eu vou dar uma puladinha aqui, mas olha só, a gente tava acostumado a ver, né, o Resident Evil com gráficos renderizados, né, e aqui não, cara, no Code Verônica aqui era tudo em 3D, cara. Tudo em 3D. Inclusive, até a câmera agora seguia a Claire ali, né, cara? Exatamente. A câmera era fixa, mas ao mesmo tempo ela seguia, cara. É o melhor dos dois mundos, né, Nilson? É uma câmera mais dinâmica, né, cara? Gráfico cara... renderizado em tempo real e a câmera fixa, né? Cara, e quando a galera viu esse... Você via na hora o salto, né, do Resident 1, 2 e 3, pensa o Code Verônica... Que era muito melhor graficamente. Né, Neilson, o jogo era tão real. Cara. O jogo era tão real que a Capcom optou por não fazer explosões de cabeça nesse jogo. Você não estoura a cabeça medo, de ninguém, né? Porque tava tão real que eles acharam que ia ser de mau gosto pra época. Aí depois chegou o Resident Evil 4 e o Leon é decapitado. Agora esse aqui, ó, mostrou do que o. Mostrou do que o Dreamcast era capaz, galera. Tô rejogando, viu, Neus? Tô rejogando. Comecei ontem. Agora, galera, o maior salto gráfico dentro da própria geração era esse jogo aqui, galera. Ó, eu joguei vários games. Isso aqui, né? Eu joguei vários games de Play 2, mas nenhum chega perto de Shenmue, cara, graficamente, cara. O único jogo... Existe antes e depois, né, de Shenmue. Eu acho que o único videogame que graficamente chega de Shenmue é o Xbox, né, cara? O Xbox, o primeiro Xbox, os gráficos eram muito sinistros, né, cara? O Shenmue, ele se recusa a usar CG, né? E eu acho isso impressionante. Porque era muito bonito os gráficos, não tinha como usar CG, né, cara? Não tinha necessidade. É aquela, a SEGA viu o quanto a Sony usou e abusou do CG. Inclusive, até na própria apresentação do PlayStation 2, eles apresentaram CGs como se fossem gráficos de jogo, né? Ainda nos ludibriaram na apresentação. A SEGA falou, ah, beleza, então toma aí meu gráfico do meu jogo aí, ó. Tempo real aí, ó. Tempo real. Olha esse combate, Neilson. Esse combate, tempo real. As tomadas de câmera. Porra. Cara, isso, ó, pra mim, pra muitos, né, cara, isso aí, ó, isso aí não é um jogo, cara, isso é uma obra de arte, mano, isso é obra de arte, mano, nossa senhora, cara, esse jogo, o primeiro e o segundo jogo, cara, e isso, cara, a gente tá falando 1999, um jogo tão à frente do seu tempo, mas tão à frente, cara, olha esse combate, meu Deus do céu, em cara, tempo real. A plasticidade dos movimentos, os efeitos. Olha, o efeito de impacto. Você sente o impacto do golpe. Cara, maravilhoso. Não, cara, isso aqui é fenomenal, cara. Era um jogo que eu acho que se a SEGA quer continuar com o Shenmue... A SEGA não, né? O Yu Suzuki. Eu acho que um remake desse jogo, eu acho que seria o melhor caminho para calçar ali os percalços de Shenmue 3 pra ir pro 4, sabe? Aham. God of War 2. Você já lançou a braba, né? Sim. Estúdio Santa Mônica aí, mostrando pra que veio. Galera, é o seguinte, pô, aí, cara, outro salto gráfico dentro do também, né, cara, pô, é você ver essa batalha, por exemplo, aí da moeda de um real que os caras ficam zoando. Exatamente.
Cara, God of War era um jogo, pra mim, supremo demais. O 1 já tinha um gráfico muito bom, cara. Mas o 2, nós estávamos em plena geração já. A geração do Play 3 e do Xbox. E foi os últimos jogos, né, do PlayStation 2 aí, cara. 2007, cara. Não cara, gosto do jogo, mas o jogo cara, é graficamente, muito lindo. Cara, é muito lindo, é muito lindo. E a fluidez, né, Neil? 60 frames por segundo. Fluidaço, sem slowdown. Pautorando, mil coisas acontecendo ao mesmo tempo. Ele também tem uma questão artística muito bonita de tomadas de câmera. Ele sim, é um jogo cara. Muito bonito. Cara, inimigos colossais na tela. Cara, eu lembro que era febre, cara. Esse jogo na época era febre, mano. Nossa, cara. Fliperama, todo mundo jogava ele. Só a galera só queria saber jogar God of War, cara. Era aquele jogo assim, pô, o cara queria mostrar o poder, o cara queria mostrar o videogame pro amigo, o cara comprava God of War, cara, porque graficamente era um dos jogos mais bonitos aí do PlayStation 2, cara. Mas vamos falar de... Assim, Deus, é claro... Bora fazer um contraponto? Contraponto rápido, né? A gente mostrou Resident Evil 1, né, do Play 1. Por que não mostrar Resident Evil 1 Remake? Pra mostrar o que essa geração trouxe de diferente no, desde o próprio jogo, do remake do primeiro jogo de Resident Evil. Sim, sim. Foi um grande salto. Que jogo. É lindo até hoje. Resident Evil 1 Remake é lindo até hoje. Eu não mudaria nada nele. Ah, Vinícius, tem que ter a câmera nas costas. Então pega Não, pelo amor de Deus. Pega a câmera e mete nas suas costas. Porque Resident Evil 1 é isso aí, cara. É remake, aí. Cara. Remake tem que ser fidedigno ao jogo original, cara. Isso aí é lindo. Cara, e no GameCube, né, igual o tava falando, pô, a galera queria jogar, cara, quando eu fiquei sabendo que ia sair o famoso Rebirth, na época era chamado de Rebirth, né, você tava ligado, né? Nas revistas, sim. Peraí, eu botei errado aqui, pá. Peraí. Burro pra caralho. Cara, nossa, que jogo. É até um cara, jogo, né? A mansão cresceu, a história... Infelizmente, eu não peguei esse jogo na época, em 2002. Eu fui jogar ele em 2004, cara. Fui jogar ele bem depois, mano. Neus, momento burguês de novo, se liga. Cara, e graficamente, cara, ele tava muito à frente do... A bomba explodiu lá na cabeça do zumbi lá, vocês viram, né? Graficamente, cara, tava muito à frente do Play 2 e do Dreamcast, esse Resident Evil Remake, cara. Aí, ó o bichão aí, ó. Cara, ó, eu me atrevo a dizer, cara, que os melhores Resident Evil dos antigos é o remake e o Code Verônica, cara. Concordo contigo. Não tem como, cara, são muito foda, dois jogos supremo demais, mano. O Zero, ele é mais bonito, ele tem mecânicas legais, mas olha os gráficos, cara, olha os gráficos disso aí, cara. O problema do Zero pra mim é não ter baú, cara. Jogar sem baú é ruim demais, cara. Te dá doideira, né? É bom o jogo, mas prefiro esse aqui, ó. Pronto, tá aqui, ó. Joguem esse jogo. Tem pras plataformas aí, Play 4. Cara, o que eu tava falando, Vini, que graficamente esse jogo do GameCube tava muito à frente do Play 2 e do Dreamcast, cara. A iluminação, né, cara? Olha a iluminação. Cara, você vê que é tipo assim, era coisa que... Por que que ele era exclusivo do GameCube da época? Por causa que, graficamente, ele tava muito à frente dos outros, cara. O salto gráfico dentro da própria geração era muito, muito boa, cara. É, cara, o PlayStation 2, ele era um console mais fraco graficamente, né? Ele era um pouquinho melhor que o Dreamcast graficamente, né? E o GameCube já tem um salto maior a nível de potência gráfica. E o Xbox, a gente nem precisa falar, né? Que era praticamente um PC aquilo ali. O Xbox era o mais forte, né, de todos, cara. Você pega aí
um jogo Halo. Que... Não. Vamos de Halo. Não, pera aí. Um jogo que... O único videogame... O único videogame na época que rodava Doom 3, cara. O Doom 3, você só tinha dois jeitos de jogar nele. No PC ou no Xbox. Mas lugar nenhum, cara. Lugar nenhum. E olha que no PC, pra ser bom, na época, pra você jogar isso no PC, você tinha que ter uma placa de vídeo sinistra. Máquina. Meu Deus do céu, cara. E na época não era qualquer um que tinha um PC bom, não, cara. Eu vou botar bem mais pra frente aqui pra gente ver um tiroteio. Bagaceira de tiro. Olha o gráfico disso no Xbox, cara. Cara, era muito... Por exemplo, eu não imagino um Play 2 fazendo isso aí, cara. Não dá, cara. Oh, mas se pá rodava, hein? Porque tem um tal de um Black que também não é feio, não. Não, cara. Realmente, o Black é muito bom, cara. Mas o Doom, cara, graficamente é superior ao Black, cara. Não, sim, mas o Black não faz. O Black, acho que pra mim foi o ápice ali, gráfico ali, a nível de FPS pro Play 2. É, não tem nada melhor do que ele, realmente. No PlayStation 2, sim. Mas o Doom 3, cara. Outro jogo que eu zerei no Xbox, cara. Poxa, que eu zerei. Ó, que você vai curtir. Que você vai falar que é RPG, mas não é. É um adventure. Isso aí vai RPG. Aceita os caras, você joga os RPG e fala que não é. Vai dizer que isso aqui é RPG. Meu querido telespectador aqui, que tá assistindo, tá acompanhando a gente. Fable é ou não é RPG? Tem elementos de RPG, mas não é totalmente RPG, não. Rapaz, você chega pra mim e fala que Shenmue não é RPG, você pra mim é doido. Jogo bonito, tá? Jogo bom. Outro jogo só tinha no PC, né, cara? Você só tinha como jogar no PC ou no Xbox, cara. Exatamente. Cara, eu acho assim, o Fable, ele é um... Como é que é? RPG. É Action RPG... Como é que é o outro? É Adventure, né? Action Adventure RPG. Ele não é aquela coisa chata lá que vocês jogaram no Play 1, cada um bate, aquele negócio chato pra caramba mesmo. Entendeu? Tem duas escolhas, você vira capeta ou você vira anjo. Tem dois eramentos. Fiz os dois. Você tá descrevendo RPG aí, meu amigo. Mas o jogo é bom, tá? O jogo é muito bom. O Xbox eu comprei pra jogar dois jogos. Não sei por que diabos um desses jogos... Cara, nem o original roda no meu, que é Na sexta geração... sexta geração não tem jogo mais bonito que esse aqui, cara. Qual? Veremos. Não tem, cara. A tela aqui travou toda. Travou? Nós já estamos quase acabando, cara. Não vão demorar mais muito, não. É que senão você me mata de fome, Neils. É, são nós dois, né? Cara, esse jogo aí, ó. Cara, parece Ninja Gaiden. Cara, o salto dentro, da própria geração. Cara, Ninja Gaiden do Xbox... É gráfico de 360 e Play 3, cara. Você quer um comentário polêmico? Não, agora me fala. Play 2, PlayStation... Não, PlayStation 2 faria um gráfico desse? Não. GameCube faria um gráfico desse? Faria não. E digo mais. E quando o assunto é hack and slash, God of War fica pra trás, viu? Esse jogo é muito melhor. Nossa. É porque O Ninja Gaiden, ele não é tão popular quanto o God of War, porque ele é um jogo difícil pra caramba, né, cara? Ele não é um jogo molezinha, né, cara? Uhum. Ele é um jogo desafiador pra caramba, cara. As Nossa, mecânicas de andar na parede. Ô, Neil, sabe o que eu lembrei agora? Prince of Persia, Sands of Time. Outro jogo que fez muito sucesso e bonito, tá? É bonito, mas, cara, não chega aos pés de um Ninja Gaiden, né, mano? Boca! Né? Cara, esse jogo aqui, quando eu vi no Xbox, cara, não acredito que o Xbox faz esse gráfico, não, mano.
Não, eu acho que nem, eu acho que nem, eu acho que nem o próprio cara da Microsoft acreditava que o Ninja Gaiden ia ser tão next level assim, cara. Team Ninja. Porra. Team Ninja fazendo milagre. Cara, o Dead or Alive, cara. O Dead or Alive 3, cara. Oh, 3, e o não, remake 4, do, né? E o remake do 1. E o remake do 1, que é lindo. Também pro Xbox. Nossa. Nossa. Foi o 3 e tem um remake do 1 também. Que eu acho que o Zengine do 3. Muito bom. Botei remake Xbox. O 4 já é 360. Bota aí o remake. Só escreve remake. Ah, o 3 é bonito demais. Eu ainda acho o remake do 1 mais bonito que esse 3. Eu acho que eles usaram a mesma engine e deram uma aprimorada. Não, o gráfico do 3 é muito bonito sim, cara. Não, não tô falando que é feio, não. É porque o remake do 1 acho que veio depois do 3. É porque, olha só, o cenário, eu acho que o cenário melhorou muito da versão do Dream e do Play, né? Mas eu acho já que... Já era assombroso, tá? No Dream já era assombroso. É, eu acho que os personagens só tem mais polígonos, né? Um pouco mais. Mas você vê que a construção é a mesma do Dreamcast. Uhum. Porque não mudou tanto assim. É por isso que a gente não vê que não parece ser um salto muito grande. Mas foi, cara. Agora, por exemplo, as CGs desse jogo são muito lindas, cara. Ó, as CGs desse jogo. É evolução do CG. Ô, Neilson, pra mim tá frisado aqui a tela do seu computador. Tá parado? Agora eu tô vendo o mouse aí mexendo agora. Ah, não, pô. Ah, não, botei na outra... Vacilei aqui, pô. Botei na outra... outra laba. Cara, os cenários são lindos, mano. Aí, ó. Agora você vê que a construção dos personagens é só os peitos pra balançar um pouco melhor. Eu falei... Assim, os cenários são muito mais bonitos, mas só que a construção dos personagens tá mesmo do Dreamcast. Bem só que parecido. Só que você vê que é um pouco... Assim, tem mais polígonos. Você vê que tem mais polígonos. Exato. Foi. Mas nada... Assim, igual o... Como é que fala? A gente tava acabando de falar do jogo aí, pô. Do Xbox. Black? Ah, não. É Halo? Não. Não, cara. Quer ver? Ó, o jogo que... Ó, é... Um jogo que revolucionou... Os jogos de corrida, mano. Aí vai passar só os mais recentes aí. Cara, eu fiquei abismado quando eu vi o primeiro Forza, mano. Era muito melhor que Gran Turismo. Não era pouco melhor, não. Era muito melhor, cara. Olha isso aí, cara. Cara, era gráfico de Xbox 360, cara. Olha esse gráfico, mano. Nossa, Gran Turismo 3 e 4 não trouxe tanta inovação assim quanto o 1 e o 2 trouxeram na geração anterior. Sim, né? E o Forza, cara, olha isso, cara. O Forza no Xbox era next level, cara. Era o que você já ia ver na sétima geração, cara. Uhum. Tanto que lá no lado da Sony, eram os Need for Speed que tinham mais relevância, né? Aí, ó, acertei, aí, cara, ó. Eu falei, ó, a capa do filme disse, ó, ação, RPG e aventura, quer dizer, action, RPG, adventure, eu falei, que não é RPG, só RPG, se fosse só RPG eu nem jogava, pô. Ai, ai. Mas beleza, não é? Tá, vamos. Voltando pro Forza, cara, olha a iluminação dessa criança. Cara, esse Forza tá muito... Bicho, como eu disse, esse gráfico tá em outro nível, cara. Tá? Você olha assim, cara, se eu pego um moleque que nunca viu, falar assim, aí, isso aqui é um jogo 360, o moleque vai acreditar, pô. Vai, ficou fácil. Olha o que o Helder falou aí, lê aí pra nós aí.
É bom ver uma live de quem conhece, tá top. Melhor ainda, ver vocês que conhecem nos assistindo. Obrigado pela audiência, né? Exatamente. Mas, cara. Audiência quando é boa, Nilson, o papo rende mais ainda. Mas aí, cara, vamos. Aí nós vamos partir agora. Pô, tem muito. Assim como a geração 32 bits, a 128, foi uma geração excelente, uma das melhores gerações aí. E veio. O que aconteceu? Veio, né, cara, a sétima geração, cara. Cara, e a sétima Exatamente. geração, ela começou meio que estagnada, como a gente viu que a sexta geração, ela chegou no nível que já tava nesse nível aqui, né, cara? Nível já bem alto, né, cara? E os primeiros jogos ali, 2005, 2006, Era um até pouco melhores, né? era um pouquinha coisa melhor. Era o que que era melhor? A resolução que era melhor, cara. Sim, a gente entrou na era HDMI, né? Era a resolução que era melhor, era os frames rate, né, que era melhor. O que que aconteceu? Até que em novembro de 2006, nós temos o verdadeiro salto gráfico, cara, da geração. E qual jogo que foi, Vini? Você sabe qual que é? Novembro de 2006, você tá falando de Uncharted? Não. Gears of 2006, né? War. 2007, não. Gears of War, verdade. Cara, inclusive, cara, e, tipo assim, todos os jogos eram muito parecidos com os jogos do Xbox, cara. Mas, opa, deu uma. Pera aí. Deu uma Gears. agarradinha. Até a forma, né, como Gears conta a sua história, já Não, era pera muito aí. inovadora, né? Eu botei Guias 3 aqui, oxe. Nilson, você sabe que Gears of War é bem RPGzinho também, tá? Tem Pô, muito elemento RPG. jogo de tiro é Tem RPG, muito pô? elemento RPG. Eu tô achando que você é um descarado, tá? Você tá traindo o Nossa. movimento. Jogo de tiro é RPG, jogo é tiro e Tem se muito esconder, elemento RPG, hein? Tem tira e muito se elemento esconder, pô. RPG. Mas jogo é bom, tá? Jogo é Cara, muito bom. daí vem novembro, assim como a gente disse, os jogos eram muito parecidos. E eis que a nova engine, né, cara, que é a Unreal 3, cara. A Unreal 3 veio pra ficar, cara. Vários jogos foram feitos nessa engine, cara. Cara, e graficamente era outro nível, cara. Foi aqui que a geração começou, cara. Para mim, eu Que. acho que sim, a geração começou bem aí. Aí a gente já viu realmente um salto. A gente já começou. Aí vendo esse jogo, você fala: olha, o Xbox lá atrás, o Play 2 lá atrás, não tinha condições de fazer isso, não. Não, era o Mas gráfico, era. Olha isso, cara, o gráfico muito supremo, cara. eu acho que assim, o que mais chocou, eu não vou saber se foi a E3 de 2009 ou de 2010, Não, mas aí é quando muito eles mais pra estavam. frente, pô. Pode Não, pegar os sim, jogos. mas. Você pega os jogos de 2006 e compara com o Gears of War. Não, Não, Gears of não, não War tem, era mano. referência, nesse momento, na referência. Mas assim, para mim, assim, o choque, assim, que eu tive um choque mesmo, falei, o que que é isso? Foi na apresentação de 2009 a 2010, eu acho que é 2009, do Uncharted 2, cara, que eles mostram a cena do helicóptero. Eu falei, gente, isso não é possível, isso é um filme. Não tem condição isso, não. Pô, E o cara, Neilson igual a gente. tá absorto aí no Gears. Não, cara, esse jogo. Zerei esse jogo tudo quanto é jeito, você pensar, cara. Esse jogo é muito bom, cara. O co-op Então. dele é bom também. Essa foi uma engine muito usada na sétima geração, né? Que era a Engine, né, cara? A Engine. A Unreal. É a Unreal 3. A Unreal não, como é que é? A. Como é que é o nome dessa engine, cara? Não, o Rio 3 não? É um Unreal 3, isso? Cara, aí, mano. Outro jogo, cara. Tipo assim, outro jogo que, cara, quando saiu pros videogames, né? Porque no PC é um caso à parte, né, cara? Né? PC é um caso à parte. Mas, cara. Cara. Quando eu vi o Chris rodando no Xbox, eu falei, cara, que capeta que esses caras conseguiram fazer aí, mano? Porque, tipo, o PC, cara, o PC fazer Crysis 2 é tranquilo, cara. PC, cara. Mas já estamos falando de um videogame de 2005, cara.
rodar um jogo de 2000 e sei lá, 2011, rodar um jogo de 2011, cara, com esses gráficos, cara, nossa, mano. Cara, e é um jogo que ó, o cenário se destrói, tudo é muito vivo, tudo é muito bonito, tudo é muito detalhado, tudo acontece. Cara. Não, é um jogo? Negócio, mano, que o salto gráfico desse jogo, tipo assim, igual a gente tá falando aqui, no PC, cara, roda melhor no PC? Sim. Gráfico é melhor no PC? Sim, cara, mas nós estamos falando, cara, um hardware de 2005, pega lá as mesmas especificações do Xbox 360 e tenta rodar no PC. Não consegue, cara. Assim, pro tema da nossa live, a gente já viu que conforme as gerações vão passando, após a sexta geração, já tem aquela dificuldade de manter um nível acima da anterior, assim, de cara, né? A gente tá vendo que muitos anos se passaram, né? Pra gente chegar nesse nível, de fato, ter aquela diferença gritante. E, Neilson, os anos se passaram. E sabe quem chegou, Neilson? Sabe que jogo chegou que, pra mim, é referência de gráfico nessa geração? Valeu, Marcelo. Valeu, Marcelo. Vai lá, cara. Até mais. The Last of Us, Neilson. Sim, cara. Valeu, Marcelo. Bota o The Last of Us aí pra nós. Cara, o The Last, cara. O The Last, cara, pro PlayStation 3, cara, é um salto enorme. Pô, já era ali finalzinho do console, né, cara? Né? Sim, fechou bem a geração, cara. Esse é um jogo de fechar a geração. Em vários aspectos, né? Mas graficamente, como a gente tá discutindo aqui, ele mostrou o que a geração podia fazer ali no seu melhor. Cara, pra mim, esse jogo, como a gente disse lá no Ninja Gaiden, cara, ele já tava no nível de oitava geração tranquilo, cara. Sim. Assim, ele não tava mais porque o PlayStation não conseguia levar mais do que 30 frames num jogo tão bem construído graficamente, né, cara? Aqui eles isso é Play não, 4, cara, né? Olha a qualidade, cara, disso, né? Não, os caras pegaram e espremeram o videogame até o que não tinha, cara. Os caras pegaram assim, pegaram o videogame e aí... Pô, cara, aqui, ó. Outro jogo também que... assim, o Gears também, cara. O Gears Judgment. Ah, Judgment. Sim. Gears. Será o José Xbox, né? Não. É porque eu tinha Xbox. Por isso mesmo. Chipado, bonito, né? Sim. Reset Glitch. O meu era... Cara, ele é um jogo... Ele era um jogo bonitão, 2013. Deixa eu botar aqui, que tá na resolução baixa. Cara, olha o gráfico desse jogo, cara. Ele já é muito melhor do que do primeiro jogo, mas muito melhor do que do primeiro jogo. Nossa, cara. Bora saltar, Neilson? Bora saltar a geração? Rapaz, a geração... Aí, me fala um jogo aí da nova geração. Cara, vamos falar do jogo que abriu a geração? Um grande jogo que a Sony meio que alardeou, quer ser o jogo, quer fazer a geração. The Order. Qual? The Order. Acho que é 1804 o nome do jogo. The Order. Isso. Cara, o The Order realmente é um jogo graficamente bonito. Como a gente tá falando de gráfico, ele é quase cinemático, né, cara? Ele Mas parece... eu vou falar pra você, Nelson. Ele é um jogo que parece mais um filme do que um jogo, cara. Isso, mas eu vou falar pra você, Neilson. Não me impressionou na época, porque eu não achei ele tão acima de The Last of Us, tão acima de Uncharted 3. Sim, porque é aquilo que a gente agora, a gente chegou, né, cara? Chegou a grande pergunta. Será, galera, que o salto gráfico da sétima para a oitava geração foi tão grande, igual nas outras gerações, cara? Pra mim, eu não acho que não foi, cara. Assim, você viu,
Você via aí, ó, igual tá vendo o The Order aí, cara, igual você falou. Você via que os gráficos são melhores que, que muitos jogos, mas ao mesmo tempo você via que o salto, cara, não era aquela coisa, você fala, nossa, igual a gente via do Dreamcast pro Play 1, né? Minha opinião é a seguinte, depois depois da sexta geração, os consoles, as gerações tiveram muita mais dificuldade de abrir a geração com algo que fosse tão um divisor de águas. Mas eu acho que todas as gerações, eles conseguiram sim, até o final da vida delas, mostrar uma grande diferença. Sabe por quê? Por exemplo, hoje a gente tem como referência o The Last of Us 2, que se você colocar do lado do 1, é muito superior. Mas muito superior mesmo. Mas o que a gente... Mas assim, quando a geração abre, a gente já não tem aquele choque, né, Neus? Que a gente tinha antes. Sim, cara, quando... porque a gente, como a gente vê melhora de textura, a gente vê melhora de resolução, que hoje em dia só fala ray tracing, né? Vê só de efeitos gráficos que implementam ainda mais os gráficos, né? Mas não tem aqueles... O Play 4 era o console que era vendido, que era o console das partículas. Eles fizeram aquele jogo horroroso, o NEC, só para fazer partícula para os quatro cantos. Cara, eu acho assim, o salto gráfico tem, mas é muito imperceptível. É assim, porque o salto gráfico das outras gerações que nós falamos era tão gigantesco, era salto de, sei lá, 10, 15 vezes. Você fala da virada da geração, né? Sim, sim, as gerações eram muito, assim, até a sexta geração, os gráficos eram muito, assim, o salto era muito alto. E quando foi da sexta para a sétima, foi um salto ainda bom, mas da sétima para a oitava é muito perceptível. Demorou, mas conseguiu, tá? Conseguiu, é igual eu falo, bota The Last of Us 2 do lado de The Last of Us 1, você vai ver. Sim, você vê melhora, mas não é aquela coisa igual do. Tá falando aqui do Play 1 pro Play 2, cara. Não foi, cara. Cara, se pá foi, viu, Nelson? Se pá não foi. Acho, cara. Você não jogou? Acho, mano. Cara, quando você joga, você tem que subir. Eu vi os gráficos, assim, eu vi os caras jogando no YouTube, né? Cara, é assombroso aquilo rodando no Play 4. E é o contraponto que a gente faz para a geração atual, né? Porque, por exemplo, a gente termina não a geração. Lá, ali, não, pode passar. A gente termina a geração com o. Não que a geração tenha terminado o Play 4, mas o grande jogo, talvez, que vai fechar essa geração, vai ser o próprio The Last of Us 2. E vai ser difícil, cara, um jogo hoje, por agora, pelo menos desse ano, talvez o próximo. Assim, que seja tão superior. Igual você tá falando aí, realmente, o The Last 2, ele, graficamente, você ainda vê um salto, mas o que eu tô querendo te dizer é que, tipo assim, realmente, você vê melhorias gráficas, um salto, mas só que não é aquela coisa gigantesca, igual a gente via, igual tava falando, sim. Entendeu? É, entendo. Você colocar, vamos, por exemplo, comparar 16-bit-32, jogos de luta, tu pega, sei lá... Não, Street Fighter 02 para Nintendo e coloca do lado do Tekken 3, por exemplo. É essa a diferença que você fala. Sim, é um negócio absurdo. Não é, cara, entendeu? Você vê que tá bem próximo ali. É claro que você vê, igual você tá falando, as melhorias são, por exemplo, o Uncharted 4, cara. O Uncharted 4, cara, é um jogo lindo que aí você viu do que a geração era capaz. Entendeu? Nelson, sem mentira nenhuma. Eu jogando Uncharted 4, tinha hora que eu parava assim e ficava... Gente, não é possível. Que jogo lindo. Sim, cara. Junto com aquele novo God of War, que é muito bonito, mas ele é um novo... Porque, eu vou te falar por que teve muita gente que gostou mais desse God of War do que dos antigos. Porque, assim como o Fable, esse novo God of War é um action RPG adventure, cara. Ele mudou de gênero. Ele não é mais hack slash. Esquece aquele jogo lá, cara. Esquece. Mas... Quer hack and slash? Vai de Bayonetta 3. Aqui, ó. Tá o que a gente esqueceu lá, cara, por exemplo, o God of War 3 no PlayStation 3, cara, era algo de babá.
de Sim. babá, cara. Na... Nossa, cara. O é ele Ascension. E o Ascension. O Ascension é mais bonito ainda. Então, o Ascension é ainda mais bonito, cara. Incrível, inacreditável, cara. Entendeu? O Uncharted 2, né, cara? Mas como a gente Sim. fala, como a gente falou, o gráfico da sétima para a oitava geração foi um salto imperceptível, quase, cara. O que mudou mais foi isso que a gente falou, resolução, frame rate, essas coisas, né, cara? Então, será, cara, Neil, que nessa geração a gente vai demorar tanto para ver algo assim? E agora? Agora na nona geração, vamos falar, bota aí um jogo de nona geração para terminar aqui. Fala aí. Nona geração para terminar? O novo Horizon, Forbidden West. Como é que Max escreve esse? Horizon Forbidden West. Horizon Forbidden West. O jogo tá lindo. Maravilhoso, mas... Aí, ó, isso aí que eu vou falar agora. Isso, você vai se surpreender, meu irmão. Então, cara, olha só. Realmente, esse jogo é bonito. Não tenho o que falar. Ele, o gráfico, cara, mas o primeiro jogo lá, eu não curto jogo assim, mundo aberto, eu acho chato. Uhum. chato. Mas, cara, olha só. Esse jogo aqui, ele usou tanto do Play 4, né? Ele uhum. chegou a ler o limite, igual fizeram ali no primeiro Forza e Ninja Gaiden do Xbox. Mano, olha esse cenário. Nossa, sim, cara, é bonito. Não, jogo bonito do Play 5, cara. Mas você bota o primeiro jogo, eu não vejo diferença, cara. É aí que é o ponto. Tem muita diferença, mas aí eu vou tornar naquele ponto que você falou. Não é gritante como você sair do Strike 3D, entendeu? É isso que eu tô falando, Vini. As novas gerações agora, da sétima pra oitava e da oitava pra nona, cara, o salto gráfico é quase imperceptível. Você vê melhoras, mas é na resolução. Por exemplo, agora, o que a galera mais fala? 4K, Ray Tracing. Por exemplo, quando ficar mais acessível um hardware. Se o jogo tá rodando a 60 quadros, se ele tá rodando a não sei quantos hertz, entendeu? A galera não fala porque, mais assim, disso. O que eu penso, Nilson, quando um hardware ficar mais acessível para você ter ray tracing a 4K, eles vão querer migrar para 8K, né? Que aí vai depender de televisão popularizar e tudo mais. Mas depois, a última grande revolução assim a nível gráfico foi o ray tracing. Depois do ray tracing, o que vai ter? O que falta? O que não foi visto ainda? É difícil, cara. E é uma tecnologia que foi implantada há pouco tempo e é muito pesada. Ela acaba com a performance dos jogos, cara. Quando você liga ela, a performance do jogo cai num nível, cara. Num nível. Por exemplo, jogo que roda 60 no computador, a 60, 70, 70, 80 FPS, vai para 40, 30. Sim, de tanto que é pesado a parada. Olha a água do jogo. Linda, cara. Linda. Cara, aí eu te pergunto, Nilson, quando for possível e mais acessível ter um hardware que trabalhe bem o ray tracing com um FPS estável, alto, a 4K, o que vai faltar? Eu acho que já vai ter tudo, mano, a nível gráfico. O que eles vão inventar de revolucionário para melhorar? Porque já tá quase perfeito, cara. Tá muito real. Cara, eu acho, como eu te falei, da nossa opinião final aqui, que vai dar quase 3 horas de live. Cara, minha opinião, eu continuo com a minha opinião que as novas gerações, da sétima para a oitava e da oitava para a nona, que foi essas três últimas gerações, você viu que os saltos são muito pequenos entre elas. Uhum. E da sétima para a nona, a da sétima para a nona, você não vê uma diferença gritante assim, igual da 32 para 128, né, cara? Que foi um salto enorme dentro da geração mais próxima. Você vê que passou você vê que passou duas gerações, né? E aí os gráficos são igual da sétima. Claro que tem implementações,
Os gráficos melhoraram um pouco. Não vou dizer mas, igual, cara, mas não teve um nível de evolução tão grande, satisfatória, né? Assim, de um para outro. Satisfatória é a palavra melhor, que se encaixa, né? Queria... salto gráfico satisfatório não teve, cara. Até botar uma aspas aqui pra galera que vai falar, não, é porque vocês não jogaram. Porque... Não é isso que a gente quer dizer. O salto gráfico, ele existe e continua existindo. Mas é o choque de você ter um Atari e comprar um Master System. O choque não de você ter mais, um Nintendinho, cara, e comprar um Mega Drive. O choque de você ter um Mega Drive e comprar um PlayStation. Talvez. A pancada era mais forte, parece. A pancada ali visual era mais forte. É, como é o novo Xbox. Como o novo Xbox e o novo PlayStation, que é o 5, ainda está no começo da vida, talvez, sei lá, daqui 3, 4 anos eu possa me dar minha opinião. Mas minha opinião de agora é que os jogos são... O salto gráfico é quase imperceptível, cara. Entendeu? É muito pouco. Imperceptível é uma palavra muito forte. Eu digo que não é tão impressionante. Tão grande, né? Impressionava antes, entendeu? Existe muito, mas é aquela. Tipo, igual eu usei uma comparação mais clássica, né? Por exemplo, um jogo de luta 2D do Super Nintendo e comparar com Tekken 3. Por exemplo, é uma mudança absurda. Olha só, por exemplo, o Vini. Se a gente pegar um jogo, se a gente tivesse um Xbox ou um PlayStation 3, a gente jogaria de boa e acharia os gráficos tão bons quanto os novos, cara. Porque os gráficos são muito bem feitos ainda, cara. Sim, é isso que eu quero dizer. Porque a gente joga um jogo de Xbox 360 e joga um Xbox. Como é que é o nome? O novo? O Series X. Series X? Não tá muito longe, cara. Não tá muito longe, cara. Ó, muito longe tá. Mas dentro do contexto de mudança de geração, de impacto, realmente não é o mesmo impacto. E não faz feio esses jogos da geração Xbox 360, PlayStation 3, né? Vamos tirar o Nintendo Wii daí, porque o Nintendo Wii não tem tanto poder gráfico, mas o Xbox 360... Nintendo Wii, gráfico de PlayStation 2, né, cara? É, muitos jogos deixaram a desejar, em graficamente falando. Mas falando do Play 3 e do Xbox 360... Eles não mas essa... Gears of War tá aí pra mostrar isso. Vamos ler aqui. Nossa geração testemunhou saltos gráficos muito maiores de qualidade e sempre tínhamos a mesma reação que ficarmos boquiabertos. E hoje, a alta qualidade de imagem é algo banal, quase mais do mesmo. Exatamente, ô Darley. Concordo. É o que a gente está tentando dizer aqui, né? Por menores, mas o Darley, também é a minha opinião. Eu não sei a opinião do Vini. Ô, Darley, é aquela, né? Você vê um jogo como esse Horizon aí, The Forbidden West, tu não vai falar, meu Deus, que gráfico foda. Não, você vai falar. E não é, cara. A empresa não fez mais que a obrigação dela, porque, tipo, sim, cara, já virou banal, sabe? Tipo, ter o gráfico muito realista. E não é de hoje que isso é banalizado, né? Ô, Vini, dá a sua opinião aí pra nós terminar aí. Cara, então, eu acho que Neilson usou palavras muito fortes, né? Mas minha opinião, eu entendo, né, cara? Eu entendo o ponto dele. Eu acho que, apesar de ele usar as palavras fortes, a gente tem uma visão muito parecida. Que o salto de geração hoje não impacta tanto quanto o salto de geração era no passado. Porque a gente está chegando num nível que o hardware... Está meio estagnado, né? Isso, tá difícil evoluir com um hardware acessível para vender pro público, né? Sim, cara. Então, assim. E o videogame tá virando coisa de luxo, né, cara? Infelizmente. Infelizmente, né? Com a crise dos semicondutores aí, que pelo menos vai até o ano que vem. Mas assim, por mais que os saltos de gerações hoje, né? Eu acho que assim, os gráficos eles têm mudanças muito grandes de uma geração para outra, sim, mas não tem o mesmo impacto de diferença, né, entre uma geração e outra, que eu acho que é mais ou menos o tema aqui, como diz com o que a gente quis discutir aqui hoje. A sua opinião não é tão diferente, assim, um ponto de vista diferente, mas que ele acaba se funilando igual, tendo quase a mesma... Não, não,
Até não é quase a mesma. Você falou. Não é diferente do que você falou, só acho que você escolheu palavras muito fortes. É o que eu disse, é minha opinião. É o que eu disse. O ponto de vista é bem parecido. Eu não tô nem certo nem errado, mas é minha opinião. É o que eu gosto de falar. Eu não sou papagaio de pirata, eu tenho a minha opinião, né? As suas palavras são polêmicas, Neilson. Mas, galera, vamos ficando nessa aí, galera. Quase 3 horas aí de live. Vamos terminar, né? E se o Vini quiser falar mais alguma coisa, ele fala, pra gente terminar. Eu quero agradecer o pessoal que ficou com a gente aí, né? Tanto os que precisaram sair, quanto vocês ficaram aí até o final. Tem é um 4 ainda, bacana, né? Um papo bacana, é sempre legal. É um papo mais complexo, né, cara? Mas, porque tem muita gente que não curte muito papos mais complexos assim, mas é um papo legal. Seria melhor se tivesse mais gente, né, cara? Que o papo ia render mais ainda, né? É carnaval, Nilson. A galera já tá viajando, já tá de boa. São um bando de imundo, mano. O Sérgio é um, né? Alô, Luiz! Alô, Luiz, a bola na perna, tira, hein? Agora ele tá barrado, viu? Agora ele tá como? De mãozinha dada. Mas, galera, eu queria agradecer aí ao meu amigo Vini, que tá aí, que me ajudou aqui. Senão não teria essa live, que sozinho realmente é complicado levar uma live desse nível com um tema desse, sozinho não só dá, se cara. Se você fosse bipolar, cara, você tá discutindo com você mesmo. Não tem como fazer um monólogo, né, cara? Mas eu queria agradecer o Darley, que ficou até o final, o Érico aí, o Marcelo, que já se foi, o Helder. Ele morreu? Meu amigo... Não, já se foi da live, né? Da live. O Marcelo, que já se foi, o meu amigo Cleiton também, que não tá aí mais. Grande Alex, hein? O Romel. Todo mundo aí que tá na live. O Alex também, né? Que já se foi também, já foi da live. Muito obrigado a todos e até a próxima live aí, galera. Fui! Próxima live vai ser polêmica, hein? Vai ser polêmica. Valeu, galera.